Em nome dos maiores e melhores patrocinadores do rádio jornalismo regional: Savegnago Supermercados, Café Matão, Auto Inject, Atacadão das Tintas, Prolar Móveis, Platinum Odontologia, Amil Materiais para Construção, Sorema, LS Marmoraria e Porcelanato, Hiper Saúde, Colégio Anglo, Atacadinho da Roça, H Saúde, C&C Parafusos e Ferragens, Trocar Pneus, Sim Comerciários, FGM Energia Solar, Drogaria Farmagente, Laboratório São Francisco, Silvio Esquadrias, Associação dos Aposentados, Unimed Araraquara, Funerária Márcia Alemão e Viseac Materiais. Está no ar mais uma edição do Jornal das Saudades FM. Jornal das Saudades FM. Oferecimento: Savegnago, do jeito que você gosta. Sempre pelo menor preço. A gente entende você. Jornal das Saudades FM. No rádio em 90,9. Na TV e na internet em www.saudadesfm.com.br. Jornal das Saudades FM. Apresentação: Beto Garcia. 7:01. Bom dia você de Matão, bom dia você de toda a região. Estamos começando mais um Jornal das Saudades FM. A partir de agora você vai ficar bem informado do que acontece, aconteceu ou vai acontecer. Nesta quinta-feira chuvosa, né? Chuvosa mais uma vez, a chuva não foi embora, não. Aí, tá chovendo em toda a nossa região, chove, para, aperta, fica mais fina. É o tempo, né? É o tempo que está aí. Temperatura deu uma amenizada, não está aquele friozão que se esperava, né? Mas temperatura caiu um pouco. É muito bom estar com vocês mais uma vez. A partir de agora você vai ficar muito bem informado aqui no Jornal da Saudade ZQM. Você de Matão, você de toda a região, qualquer lugar que você esteja nos acompanhando, pode participar com a gente em nossas redes sociais, Facebook e YouTube. Pode também mandar o seu recado através do nosso WhatsApp 996326200. A partir de agora eu quero a sua participação, eu quero o seu bom dia, eu quero você participando do Jornal da Saudade ZQM. Vamos então às manchetes do programa de hoje. Câmara aprova a PL que prevê punição por discriminação contra políticos. É, tomar cuidado, hein? Vamos tomar cuidado. Popularidade digital de Lula cai após ataques a Bolsonaro, após subir quando ele falou sobre salário mínimo. Adalberto Borges, aqui no estúdio, suas manchetes. Adalberto, bom dia. Bom dia Beto, bom dia a você que acompanha o Jornal das Saudades FM. Abono salarial PIS/PASEP é pago nesta quinta-feira aos trabalhadores nascidos em setembro e outubro. Lançamento da campanha contra queimadas começa hoje em Matão. Posto de atendimento ao trabalhador tem novas vagas de emprego, Beto. Obrigado, Adalberto. 7:03, 7:03. Campinas investiga sexto caso de febre maculosa. Áreas de risco estão sendo sinalizadas pela doença. O prefeito de Campinas diz que atitudes estão sendo tomadas para evitar que mais pessoas peguem essa tal de febre maculosa, que 75% das pessoas que pegam essa doença morrem. Muito preocupante. Sala de redação, Felipe Manhani, suas manchetes. Alô, Felipe, bom dia. Bom dia, Beto. Bom dia para você que acompanha o Jornal das Saudades FM. Em instantes, vamos trazer as informações sobre o tempo e a temperatura para esta quinta-feira. Frio nos próximos dias. E mais, BNDES relança o cartão para micro e empresário. Em instantes, mais informações. Falas de Robinho, lembra dele? É, condenado por estupro na Itália, fazem com que o STJ, ó, traga o julgamento antecipado, né? Vão antecipar o julgamento dele aí sobre a prisão ou não dele aqui no Brasil. Quem teve acesso às falas fica horrorizado
sobre troca de mensagens entre ele e outros estupradores. Estupro em grupo, lembra? Lá na Itália. Lamentável, né? Lamentável. Ronaldo Camargo e as manchetes das estradas. Alô, Ronaldo, bom dia. Bom dia, amigos da Saudades. Motorista sofre ferimentos graves após colisão entre caminhões no interior de São Paulo. Colisão foi traseira. São informações das rodovias para o Jornal da Saudades. Até já. Até já, Ronaldo. 7:05, 7:05. Nomeação de novo ministro do turismo é adiada. Rolo também, troca de ministro, hein? Será que a ministra sai e entra um ministro? Vamos agora para as ruas de Matão. Luiz Esteves, link ao vivo. E as manchetes de hoje, parece que já começou com um acidente esta quinta-feira, Esteves. Bom dia. Bom dia, Beto, bom dia para Matão, bom dia também para toda nessa nossa região. Pois é, logo de manhã chegamos aqui no ponto que estamos, Beto, na Avenida Baldan, o ciclista foi atropelado aqui, viu? Mas uma dupla foi presa acusada por tentativa de cabos elétricos no centro da cidade. Os ladrões foram pegos com a boca na botija. Pois é, menos dois, né? Aliás, são três que foram presos aí nos últimos dias. Deve dar uma amenizada no furto de fios aqui em Matão, que eu vou te contar pra você, viu? O homem do alicate lá é rápido. Mas a polícia aí tirou das ruas pelo menos três nos últimos dias. E a Polícia Civil de Matão desencadeou uma operação ontem. Oito foram para a cadeia aqui em Matão nesta operação da Polícia Civil. Olha só, né? Após dar calote de 400 milhões com bitcoins, um empresário foi preso por pedofilia. Vai ficar muito tempo preso. Carlos Alberto Baldassari e as manchetes da região. Baldinha, bom dia. Olá, bom dia. Araraquarense morre na Santa Casa após 10 dias. Ele foi vítima de espancamento na cidade de Hortolândia e a polícia vai investigar o caso. Daqui a pouco, as informações aqui no Jornal da Saudades FM. 77, ninguém acerta as dezenas, as 6 dezenas e prêmio da Mega Sena vai a 51 milhões de reais. Pense nesta cena, um homem se masturbando dentro do ônibus. A mulher percebeu e ó, deu uma chifra nele. Sabe o que ele fez? Ele pulou pelo vidro com o ônibus em movimento. Acontece de quando você pensa, já viu de tudo, né? Que coisa. Ninguém respeita ninguém. Menino de 2 anos morre em Maceió 2 dias após engolir uma moeda de 10 centavos. Isso é muito perigoso. Isso é considerado como um acidente doméstico. É preciso estar de olho e as crianças têm na mão o que elas estão brincando. O garoto engoliu uma moeda fazem 2 dias. Estava internado e veio a óbito. Infelizmente. João Paulo Gonçalves, assistente social técnico do projeto Renascer, vai falar com a gente hoje, vai falar com a nossa reportagem, né, sobre pessoas em situação de rua. O frio tá chegando, né? O frio tá chegando, isso aí torna-se mais sofrível, né, pra pessoa que não tem onde dormir, né? Frio, chuva, a gente vai bater um papo, né? Se muda alguma ação, se vai ter alguma ação diferente, com certeza vai ter pelo pessoal lá. É do projeto Renascer. E também teremos hoje no programa Jonatas Custódio, ele é gerente de vigilância em saúde. O assunto combate à dengue em Matão, hein? Mais de 1000 casos registrados em Matão. É preocupante. Uma notícia boa, né? Vem com o Serginho Oliveira hoje. O governo federal promete estender Minha Casa Minha Vida para a classe média. Segundo o Serginho, é bom para o Brasil e bom também para Matão. Nós vamos acompanhar do Economia em Dia de hoje. Esses são apenas alguns assuntos que vamos discutir no programa de hoje com a sua participação que está em casa acompanhando com a gente pelas nossas redes sociais, pelo nosso WhatsApp. Participe, elogie, pode reclamar também, fique à vontade. O importante é a sua participação aqui no Jornal da Saudade FM, que está começando.
estudante, pra dona de casa, pro trabalhador. A notícia vai chegando, seja lá de onde for. É o som da informação, pra Matão e região. Jornal das Saudades, 90,9. A notícia pra você, sempre em primeira mão. Jornal das Saudades é mais informação. Matão, Brasil e o mundo, conectados todos numa só estação. Saudades FM, a notícia pra você, sempre em primeira mão. Jornal das Saudades, é hora de informação. Jornal das Saudades, 90,9, é hora de informação. Jornal das Saudades, 90,9, é hora de informação. Saudades FM, Jornal das Saudades. Os açougues das lojas Savegnago possuem carnes com garantia de ótima procedência e são abastecidos pelos maiores frigoríficos do país. As carnes passam por rigorosos processos de higiene e controle de temperatura, que obedecem aos melhores moldes da engenharia, o que garante a total confiabilidade dos produtos. Quando você compra um produto do açougue das lojas Savegnago, está levando, com certeza, mais saúde e qualidade para a sua família. Savegnago Supermercados. Carnes com garantia de ótima procedência e cortes perfeitos. Beto Garcia. Olá, bom dia mais uma vez. Estamos juntos aqui mais uma vez nesta quinta-feira, dia 15 de junho. Meio ano já, hein? Metade do ano já estamos aqui mais uma vez. É, o Darcy Neto parece que foi pescar, né? Uma pescadinha, nós estamos aqui no Jornal das Saudades, enfim, pescar com uma chuva dessa, hein, rapaz? Né? Não, na realidade, o Darcy está fazendo um tratamentinho que precisa fazer aí, amanhã vai estar de volta, ou na segunda-feira. Mas nós estamos aqui para levar a você informações, eu quero a sua participação, porque a gente vai debater uns assuntos aqui hoje, que eu quero a sua participação. Entre esses assuntos, o que nós vamos debater é por que acontece tanto acidente de trânsito em semáforo aqui em Matão. Né? Por que isso acontece? Claro, a gente sabe por que isso acontece, você, e você também vai ter a sua opinião. E eu quero que a partir de agora você já mande sua opinião aqui, tá? Por que na sua opinião, por que acontece tantos acidentes de trânsito em semáforos aqui em Matão? Nós temos um semáforo campeão em acidentes graves, em mortes, que é o semáforo da São Lourenço com a Avenida Santo Antônio. Esse é campeão. Esse é campeão. Não digo, pode até ser que na quantidade não seja, mas na gravidade, com certeza, esse é campeão. Eu já fiz matérias de mortos, o Estevam já fez matérias lá também. Né? Todos os repórteres já fizeram matéria da Santo Antônio lá, com pessoas feridas gravemente, com pessoas mortas. E por quê? Está faltando alguma coisa? A gente vai discutir isso no programa hoje. A partir de agora você pode dar o seu pitaco. Mande sua mensagem aí, tá? Pelo Facebook da TVM. Pode mandar lá o seu pitaco aí, a gente vai ler aqui com muito carinho. E através do WhatsApp você também pode participar. 99632-6200. Felipão vai atender você, vai dar o seu recado também. É muito importante a sua participação, viu? Porque juntos a gente consegue chegar a um denominador comum, né? Um dando um palpite aqui, outro dando ali, eu acho isso, eu acho aquilo, tal. O que, que é? Né? É, então vamos, a gente vai discutir sobre isso já já. Né, tem um acidente de trânsito, sai agora de manhã, daqui a pouquinho o Luiz Esteves vai fazer, mas antes de tudo começar, ó, café Matão, vamos tomar o nosso cafezinho aqui, hoje é quinta-feira, né, eu quero que o Adalberto, Felipe, todo mundo mande seu café da manhã hoje aqui, vai Adalberto! Mais uma vez, bom dia. Manda o seu cafezão aí, Roberto. Mais uma vez, bom dia você, Beto. Bom café dia Matão. A todos. Vamos saborear esse delicioso café Matão. Nós tomamos todos os dias aqui de manhã e oferecemos simbolicamente para você que acompanha o jornal. Quero mandar para o pessoal do Hospital Carlos Fernando Monzoni, Beto, sempre sintonizado, acompanhando a nossa programação. Certo. O Davi Lisenberg. Mandar também para o Demir Ribeiro, está sempre acompanhando, ligado com a gente. Também para o Silveira. Silveira é motorista de caminhão, sempre sai cedinho, sintonizado aqui, ouvindo o Jornal das Saudades FM. E também para a Joana. Joana é moradora lá do Las Lomas. Ela sempre me encontra no supermercado e fala, olha, estou sempre ligadinha acompanhando vocês. Receba simbolicamente esse delicioso café Matão. Tá certo, café bom, hein, gente? Esse café é bom. Demais, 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 cafezinho Matão.
E aqui vai ficar uma incógnita. Você acha, Adalberto, que a Júlia vai trazer café para mim aqui hoje ou não? Não vai. Não vai. Você, Felipe? Olha, pelo histórico, Beto, não. Não. Você, Valtinho? Não. Não também. Tá bom. Tá vendo, né? Foi unânime. Tá vendo? O Réuel já fez assim, ó, lá de trás, ó. Não. Ai, ai, ai. Mas daqui eu acho que ela traz. Será? Eu acho que ela vai trazer um cafezinho, um matão pra mim aqui. Café Matão. Ó, tem café, tem cappuccino, aliás, tem a equipe completa, né? Tem a equipe completa. Tem do goleiro ao ponto esquerda. Né? Tem o coador de papel, o filtro, né? É, tem o suporte, tem o açúcar. É tudo, tudo, tudo uma linha do Café Matão que você vai adorar. Felipe Baiano vai mandar o cafezinho para quem, Felipe? Bom, para algumas pessoas que já estão participando com a gente aqui através do nosso WhatsApp, o Basileu Pinheiro do Santa Rosa, também um café especial para o Osvaldo Dantas, para Sueli, bom dia Sueli, participando também desde em todas as nossas programações, a Silvana Teixeira Silva, bom dia, o Betinho, Maria Luísa Rodrigues, o Jardim Popular, o Ailton, entre outras pessoas que estão mandando as mensagens aqui pra gente no nosso WhatsApp, 99632-6200. Tá certo, você continue participando, viu? A gente vai falar de acidente hoje. Por que acontece tanto acidente em farol, no farol, no semáforo, né? Por quê? Luiz Esteves tá nas ruas lá. Tá chovendo ainda, hein, Esteves? Bom dia mais uma vez. Bom dia mais uma vez, Beto. Agora a chuva deu uma trégua, viu? Deu uma trégua. Mas choveu a madrugada inteira, viu? É, choveu bastante. Não só aqui em Matão, mas também em toda a região. Luciano já passou pra mim aqui. 35 milímetros até agora de chuva. Choveu, hein? E veio um alerta da Defesa Civil, viu, Beto? Não fala nada sobre chuva aqui pra nossa região, mas alerta para a queda da temperatura significativa, principalmente de amanhã para sábado, e acentua aí no domingo, as temperaturas aqui para Matão aí abaixo dos 7 graus, viu? Com sensação de menos ainda. Ixi, gosto muito de só frio, que parece não. Que não tá chovendo aqui em Matão, né? É. Parece que não tá. Por que, Esteves? Os veículos, eles andam na mesma velocidade como se não tivesse no lugar. É a mesma coisa, se tem gente que... Seco. Mesma coisa. Tem gente que acha que o pneu do carro é mágico, né? Segura na poça d'água, segura na pista molhada, segura na chuva. É incrível, é incrível. Impressionante o trânsito aqui em Matão. É, impressionante. É sobre ele que a gente vai falar, vai discutir hoje. Ô Esteves, manda o seu café da manhã pra quem aí, Esteves? Eu vou mandar pra família Grey, viu, Roberto? Eles sabem o motivo pelo qual eu tô mandando. Esse café aí serve de conforto, né, na alma de toda a família, do seu Grey, né? E dos filhos, né, que estão passando por um momento aí difícil, triste, né, por causa da perda da Dona Maria. Então, conversei com eles logo de manhã, estamos aí mantendo contato direto. E mandado esse café de conforto para toda a família, viu? É, tá certo. Você tá falando da Maria do Postão, Esteves? Da Dona Maria do Pastel. Ah, Dona Maria do Pastel. Conhecida Dona Maria do Pastel. Aqui, Dona Maria do Pastel. A matriarca, na verdade, era o esteio da família lá, né? Uhum. É, porque morreu também a Toninha a Toninha do Postão também acabou falecendo, uma pessoa fantástica, né? Conversei várias vezes com ela, né? Quando estive no Postão, acabou falecendo também ontem, né? Nossas condolências aí a todos os familiares. Bem, Luiz Esteves, daqui a pouquinho você vem das ruas com informações da polícia. Qual será o seu destaque, Luiz Esteves? É uma dupla famosinha aí nos meios policiais de Matão. Ontem caiu a casa para eles, viu? Estão presos aí com a boca na botija. Estão dormindo na janela quadrada, tá certo. Daqui a pouquinho o Luiz Esteves vem com essas informações. Mas e aí, você que tá em casa? Vamos tomar um cafezinho junto, servidos? Desde 1988, Café Matão faz parte da sua mesa. Em suas mãos, o prazer de grandes momentos. Café Matão, o café da nossa região. Orgulho de todos. Eras, vamos com informações da polícia a partir de agora, em nome de Auto Inject e Atacadão das Tintas. Auto Inject é especialista no seu carrão. Deu problema no carro? Leva no Auto Inject. Não deu? Leva lá também, porque eles vão dar uma revisão lá e não vai dar problema, tá certo? Zé Roberto, Marcelo, então, aquela atenção, aliás, a equipe de profissionais da Auto Inject é fantástica, né? Desde a recepção até os mecânicos, todo mundo lá
são muito atenciosos com você. Você chega lá, você é atendido de pronto, né? Qual é o seu problema? Vai tomar um cafezinho, vai bater aquele papo. Se você precisar, ali tem troca de óleo, tem revisão completa, tem alinhamento e balanceamento, suspensão e freios, amortecedores e troca de embreagem. É especialista no sistema de injeção do veículo. Venda e instalação de baterias da Eliar. E conta também com serviço de leve trás. Fica no conforto da sua casa ou no teu trabalho. Ah, vou trabalhar de manhã, queria deixar o carro lá. Dá uma ligadinha lá. O Roberto vai buscar o carro. O pessoal vai fazer aquele check-up. Vai passar o orçamento para você. Vai deixar o seu carro em dia. Sabe por quê? A Auto-Inject é confiança, é seriedade, comprometimento e satisfação garantida. Auto-Inject fica na Avenida Terezinho Ribeiro de Freitas Barbosa, 72, Portal Baronesa, que pertinho do complexo aqui da Saudades FM da TVM, pertinho da Valdan também. Olha o telefone aí, 3382-1020, 3382-1020. Auto-Inject Centro Automotivo Multimarcas. Baldassare também chega daqui a pouquinho com informações da região. E o principal destaque será este, Balda. Araraquarense morre na Santa Casa após 10 dias. Ele foi vítima de espancamento na cidade de Hortolândia e a polícia vai investigar o caso. Daqui a pouco. É, rapaz. Tem muita gente fazendo justiça com as próprias mãos hoje, né? Aí, o cara chega e furta. Uma loja, o cara chega e rouba uma loja. Aí chega outros lá e ó, nele. Qual crime que é pior aí? Né? Os dois são crimes. Furtar e agressão. Roubar e agressão. Os dois são crimes, então... Fala, gente, isso acontece mais do que vocês imaginam, né? Mais do que vocês imaginam. Ó, o maior estoque e o menor preço. Quem tem, quem tem, quem tem... Tô falando em tintas, você já sabe, Atacadão das Tintas. Atacadão das Tintas do meu amigo Fabrício, tudo em 10 vezes no cartão sem juro. Tudo. Ó, você pode fazer o seguinte, você pode pedir um orçamento pelo WhatsApp, 99701-2128. Ou você pode ir direto na loja, tomar aquele café matão gostoso que lá tem, né, na maquininha. Bate um papo com o Fabrício. Bate um papo com a moçada lá, eles vão dar aquela ideia pra você. Olha, essa tinta aqui. Ah, mas eu tô com uma cor na minha cabeça aqui que eu não tô vendo aqui. Lá tem, gente, lá tem os melhores equipamentos para fazer a cor que você desejar. É só dar uma passadinha por lá. O Atacadão das Tintas é a loja do Fabrício. Fica ali na Laerte Taralho Mendes. Aliás, é a esquina mais colorida da Laerte Taralho Mendes. Você vê de um lado o Atacadão, do outro lado você vê outro Atacadão, que é onde o pessoal guarda lá. Os estoques, né? Olha aí, ó. Você que tá acompanhando com as imagens, tá vendo. São duas lojas. É a esquina mais colorida da Avenida Laerte Taralho Mendes. Atacadão das Tintas. Você pode ligar lá também. 3382-5951. Você será sempre atendido com muito carinho no Atacadão das Tintas. E com o Auto-Inject, traz o setor policial em Matão e também na região. Polícia. Oferecimento Auto-Inject Centro Automotivo Multimarcas e Atacadão das Tintas. Cobre o preço da concorrência. Avenida Laerte José Taralho Mendes. Fone 3382-5951. Chega mais, Luiz Esteves, e as informações da Polícia, Esteves. Beto, fomos surpreendidos hoje pela manhã, logo no início da manhã, tem as imagens aí, quando estávamos nos deslocando para vir para esse local onde estamos aqui fazendo a nossa participação na Avenida Baldan, bem aqui no cruzamento com a Felice Zambon. Estava ainda escuro, né? Estava amanhecendo o dia ainda, estava chovendo naquele momento. Aí um ciclista acabou sendo atropelado por essa saveiro, por uma saveiro. Estava conduzido por uma mulher, ela estava indo para o trabalho, estava apavorada, coitada, né? Porque ela estava na faixa da esquerda, que é aquela faixa indo para a ultrapassagem. E é ali que estava o ciclista, ele acabou sendo atropelado. E aí nós conversamos com essa vítima, ele estava consciente, se queixava aí de dor na perna esquerda, mas ficou ali aquele momento aguardando a chegada do SAMU. Mas é o que chama atenção aqui, viu, Beto? É a quantidade de ciclistas, né, que trafegam aqui pela Avenida Baldan, pela esquerda, escuro naquele momento, sem nenhuma sinalização, ciclista sem capacete, para tomar cuidado, né?
Se bem que o trecho aqui na avenida, nesse local, é muito pesado, mas a gente tem que fazer a parte da gente também, né, Beto? Sim, sem dúvida. E vou te falar para você, e não tem só ciclista que faz isso não, tem também a moçada do pedal aí. Pessoal que sai para dar uma pedalada na bike. Isso também. É. Tem vários que não tem sinalização na bicicleta. Aí fala que o carro não respeita. Tem hora que não dá para ver. Não tô falando desse acidente, tô falando desse caso, né? Mas se você tá com uma bicicleta do lado esquerdo, que é a pista considerada a pista de rolagem mais rápida, você tá correndo o risco de a qualquer momento ser atropelado, como aconteceu nesse caso. Tava na esquerda. Coitada, a moça tava apavorada, cara. É, por quê? Gente, é difícil, tá chovendo, é de noite, né? Você tem farol da que está contra você na outra avenida que ofusca. Aí você vai ver um ciclista de que jeito? Se o cara estiver na direita, pode ser atropelado? Claro que pode. Mas a possibilidade, a probabilidade é menor, né, Esteves? Sim, Roberto. Eu estava indo hoje aí para o trabalho, estava chovendo no momento, né? E eu estava pensando comigo mesmo. Eu passei por duas ou três ciclistas, né? Totalmente escuro, você precisa tomar cuidado porque não dá para enxergar, não, viu? Não tem uma sinalização na bicicleta, sem capacete. E sabe quanto custa? A bicicleta custa? Tem que ser vista, né? Sabe quanto o cara vai gastar para sinalizar a bicicleta dele? 10, 15 conto, gente. Bicharia. Não gasta mais que isso. 10, 15 conto, você bota aquelas luzinhas vermelhas atrás que pisca, aquilo lá para ver um quilômetro longe. Né? Na frente, bota a luz branca piscando. É tudo baratinho, então não faz porque não quer. Quer dizer, tem motorista mal educado, mas também tem ciclista que acha que ele não faz parte do trânsito, né? É. Ele é também um veículo que está transitando ali, né? É, ele quer ser respeitado. É, mas também tem que fazer a parte dele, tem que obedecer as leis de trânsito. Ciclista na esquerda não funciona. Ciclista em cima de pista não funciona. A pista não é feita para ciclista. Não funciona. Então tem que colaborar também. E a situação dele, Esteves? Será que ele se machucou muito? Aparentemente não, viu, Beto? Ele conversava comigo ali, ele se queixava de dor na perna esquerda, estava consciente. Aparentemente não tinha ferimentos, assim, escoriações. Somente ali, acho que algum desconforto e dor numa das pernas, na perna esquerda. Aí o SAMU veio rápido também, acabou levando. Mas a moça estava apavorada, coitada. Ela falou assim, eu não vi, ela falou. Uma outra recomendação também, ela acabou aceitando a minha sugestão, porque ela acabou atropelando o rapaz ali, continuou com o carro na esquerda. Eu falei, não é necessário. Você pode tirar o carro de lá, que não é necessário deixar o carro no local em que houve o acidente. Né? É, a não ser com vítima grave, né? Então aí a perícia, a polícia pede para que sinalize do jeito que for, mete o triângulo ali e tal e deixa. Bem, mais um acidente. Agora louvável, viu, Beto? Uhum. Louvável foi a atitude dessa moça, né? Ela parou, né? Parou e estava apavorada ali. E a gente teve que fazer ali, né? Meio que conter o trânsito aqui. Mas o pessoal vem sabendo que tem alguma coisa irregular ali, alguma coisa que está acontecendo, mas não diminui a velocidade, não, vem para cima mesmo e... É incrível, né? Essa avenida incrível. Aqui está complicada. Depois fala que Deus não ajuda, rapaz. Deus ajuda, mas tem que fazer a tua parte, né? Que mais, Esteves, na polícia aqui em Matão? Ah, tem uma dupla aí que estava terrorizando aí as residências, alguns estádios de futebol elevando fios elétricos, não sei se são os mesmos, né? Mas ontem caiu a casa para dois, que é bem conhecido por praticar furtos de cabos elétricos aqui na cidade. Segundo eles, para trocar por drogas. Essa dupla foi presa ontem, viu? É. Populares passando ali pela Avenida 28 de Agosto, ali tem um edifício, né, que está desocupado, onde funcionava ali uma igreja evangélica, e notaram que a porta da frente estava aberta. Aí ligaram para o 90 da polícia, aí foram deslocados dois policiais militares ali para o local. E aí a porta da frente estava aberta e tinha um rapaz saindo lá de dentro, né, com algumas pertences, né. Aí indagado, ele falou que tinha um outro lá dentro, o comparsa dele. É. Aí a polícia entrou nesse galpão, havia uma porta de um banheiro arrombado e lá dentro tinha o outro, né, já com uma caixa de ferramentas, eles já vão já preparados. Preparado. Aí do lado ali tinha vários cabos elétricos, disjuntores, eles acabaram confessando que furtaram, né, não tinha como negar também diante dos fatos, né, aí... Alegaram eles que fazem esses furtos aí para trocar por crack, porque eles são viciados. Um tem 53 anos e outro tem 33 anos. Trabalhando. Quer dizer, de 55 nada, né? Teria que dar exemplo, né? É. Sou mais novo, mas não. São uma duplinha aí.
Trabalhar ninguém quer, né? Nada que, né? Mas, aliás, um desses que foi preso. Um desses que foi preso, ele é especialista em furto de fiação em residência. É o que anda com alicatinho lá. Né? É, tá o cancelamento, é especialista. Esse entra, corta os fios lá no forro, puxa tudo para baixo e leva embora. Então devemos ter aí uma tranquilidade, pelo menos por algum dia. Por quê? Passou pela audiência de custódia e foi para cadeia. Os dois, os três, aliás, que foram presos esta semana por furto, né? Recebi essa informação ontem à tarde na delegacia, que os três que foram presos por furto de fiação essa semana foram parar na cadeia após audiência de custódia. Isso é muito bom, porque vai dar uma amenizada aí. Mais alguma coisa, Esteves? Viu, Beto, por acaso um desses daí não está envolvido lá com o campo do Guarani, não, né? Então, a polícia vai investigar agora, através da prisão, deve levantar alguns outros furtos aí, né? Mas pode até ser que não, viu, Esteves? Porque lá rouba, conserta, tá direto, em menos de um ano, mais de 10 vezes lá. É, eu ia falar uma coisa, mas não vou falar não, que eu posso ser processado. meu Deus do céu, a coisa tá feia. Coisa tá feia. Mais alguma informação, Esteves? A chuva tá voltando, hein? Tá voltando a chuva? Olha, a chuva tá voltando. Não sai da chuva, Esteves. Ah, tem uma informação aqui que é de uma cidade vizinha nossa aqui, Santa Ernestina. Ontem, dois rapazes, adolescentes de 16 anos, foram presos lá e detidos, né, por tráfico de drogas. Tem uma rua lá que já é bem conhecida em Santa Ernestina por ser aquela famosa biqueira. Rua dos Torres. Uhum. Essa rua. Aí populares passaram por lá e viram esse rapaz comercializando drogas, chamaram a polícia, foram até lá. Aí não dá pra falar, né, que é para consumo próprio, né? Na abordagem ali, na busca pessoal, foram apreendidas 102 pedras de crack, 20 porções de cocaína e R$250 em dinheiro. Ele confessou que comercializava drogas, ele nem precisava, né? Mas no momento que estava sendo desenrolada essa ocorrência, uma casa em frente a esse número que eles estavam, saiu um outro rapaz, aí ele se assustou com a polícia. Aí a polícia abordou esse rapaz, como ele não havia drogas, porém, ele estava portando R$550. E ele acabou confessando que esse dinheiro era também aí fruto do comércio de drogas. Ela está mostrando, detalhe, inclusive, a droga que foi apreendida lá em Santa Ernestina. Estamos mostrando aqui, desculpem, a droga apreendida lá em Santa Ernestina. Rapaz, tem bastante crack aqui em Esteves. Essa droga é terrível. 20 porções, não, 120 pedras de crack. Ixi. E mais 20 porções de cocaína. Um abraço ao sargento Bento lá, que comanda o trem lá, né? Pô, coisa não é fácil, não. Bentão tá sempre em cima lá. Um abraço, viu? Sargento Bento, lá em Santa Ernestina e toda a sua equipe. Oi. Detalhe aí que esse outro rapaz que saiu, numa mesma semana ele havia sido detido duas vezes por tráfico de drogas. A polícia prende, mas aí depois tem a custódia, solta. Ah, mas dessa vez o delegado, ó, arbitrou aí a prisão em flagrante deles. Só que tem um detalhe. Em Santa Ernestina, o exame de corpo de delito tem que ser feito lá em Itacoaritinga. Olha o trabalho que dá. Muito trabalho. É feito lá na UPA de Itacoaritinga. Incrível. Leva esse pessoal pra lá, traz de volta pra Santa Ernestina, aí faz a autuação, aí leva pra Fundação Casa. É, duro que isso, a viatura sai e desguarnece, né, a cidade, né? É, vou falar pra você. Mais alguma informação, perdão, Beto, mais Esteves? Porque passou uma carreta aqui agora. Carreta. Olha. Tem mais alguma informação, hein, Esteves? Não, por enquanto eram essas informações, viu, Beto? Ô, Beto, você falou nos cuidados que tem que ter com as pessoas em vulnerabilidade na rua por causa do frio, né? É interessante também a gente ficar alerta, né? Porque tem muitos cães abandonados na rua e, igualmente, é o ser humano, sente frio também, né? É, também. Também, né? Aliás, muitos agasalhos, né, que não serviriam para humanos, de repente, foram doados para o canil também, para proteger os cães, né? É, temos que proteger todo mundo. Aí, o pessoal doa aquilo que não serve, então ele vai ser reutilizado aí para fazer agasalhos para os cães. Tá certo. Bem, na sua opinião, Adalberto, por que acontece tanto acidente em semáforo aqui em Matão? Porque o pessoal não respeita o semáforo. Peraí. Porque o pessoal não respeita o semáforo, Beto. Isso acontece muito, a gente sabe disso. Você, é Felipe, o que você acha? Ah, é carta tirada por telefone, né, Beto? É. E você, Esteves, o que você acha que acontece tanto acidente? Eu acho que é um crime o que acontece quando a pessoa passa por um sinal que está no vermelho.
fala em conscientização em campanha não serve, porque quem tirou carta sabe, né? Uhum. Qualquer ser humano que dirige um carro sabe que ele não pode passar com sinal vermelho. Então, eu sou mais radical ainda. Eu acho que deveria ser retirada a carta de quem faz isso. Sem dúvida. Na minha opinião, acidentes acontecem em semáforos por velocidade. A maioria dos acidentes que a gente registra, nós temos imagens, inclusive aí de acidentes registrados aqui, eu fui registrar, o Esteves foi, nossos cinegrafistas aqui, tá? É moto no chão, carro amassado, é corpo no chão, aquela coisa, em semáforos. E o que na maioria das vezes, quando a gente consegue imagens, né, da forma que aconteceu o acidente, esse acidente aconteceu aqui em frente à rádio. Né, na semana passada, ou semana retrasada aqui, em frente à emissora aqui, em frente à TV, nós estamos mostrando imagens aí de vários acidentes ocorridos. O que a gente observa na maioria dos acidentes são duas coisas. A primeira dela, falha humana. Mais de 90% dos acidentes são provocados por falha humana. A segunda dela, excesso de velocidade. Excesso de velocidade. Eu não sei na opinião de vocês, mas na minha opinião, o semáforo campeão de acidentes graves é o semáforo da Santo Antônio com a São Lourenço. Santo Antônio com a São Lourenço. Eu acho esse... O cruzamento, sabe por quê? Dá uma olhada, a viatura nossa tá parada lá, ó. Isso quando o Esteves e o Bruninho estavam indo fazer uma matéria. Dá uma olhada no sinal aí, São Lourenço com Santo Antônio. Dá uma olhada no sinal, fica prestando atenção. Sinal verde, o Esteves poderia sair. Opa, passou um. Olha lá, olha o bonitão lá. Correndo. Olha o bonitão lá. Passou, né? Olha lá. Quer dizer, se o sinal abre... E o Luiz Esteves, que estava com a viatura nossa aí, avança, o que ia acontecer? Acidente. Porque o engraçadinho vinha em excesso de velocidade e passou direto no sinal vermelho. E se vem uma moto? Pois é. Aí, nesse Santo Antônio, a velocidade acontece de todos os lados. Quem desce a Santo Antônio e vai cruzar... Nós já tivemos acidentes nesse local aí, com moto... Em que o cara passou numa velocidade tremenda aí. O que aconteceu? Bateu no carro. Bateu no carro. Por quê? Confia muito em semáforo. Gente, semáforo é uma sinalização. Semáforo não significa que você não vai ser pego por um carro, você não vai ser pego por uma moto, você não vai sofrer um acidente. O semáforo não significa isso. E para algumas pessoas, Adalberto, Esteves, Felipe, parece que, ó, aqui tem semáforo, eu tô tranquilo. E não é assim. Não dá para confiar, Beto. Ultimamente, aqui no município de Matão, a gente está falando que a gente mora aqui, eu creio que em outras cidades também, não dá para confiar nos semáforos que tem em Matão. Muitas pessoas passam no vermelho, isso já foi registrado várias vezes aqui pelo Departamento de Jornalismo da Rádio Saudades FM. Hoje eu vou com cautela. Mesmo se o semáforo estiver verde para mim, eu sempre dou uma olhada, porque aqui em Matão, infelizmente, não dá para confiar. A direção defensiva é sempre a melhor coisa, né? Com certeza. Sempre é a melhor opção. Com certeza. Olha o cruzamento aí, ó. Santo Antônio com... Agora, hein, Luiz Esteves, é muita coisa, né? Muita... Já tiraram aqueles números do semáforo, né? Pois diminuiu. Em alguns locais diminuiu. Mas é muita confiança, né, Esteves? Não, mas eu aqui em Matão me preocupo mais com o sinal quando está no verde e quando está no vermelho. Eu presto mais atenção quando está no verde. Sim. Não deveria ser assim, né? Não deveria ser assim. E eu quero a sua opinião, você que está em casa. Né? Eu quero a sua opinião. Na sua opinião, por que que você... Na sua opinião, por que acontece tanto acidente? E acontece, gente. Pô, tem acidente que a gente nem vai fazer, porque, gente, tá virando... infelizmente, aqui em Matão, ninguém mais presta atenção em acidente. Você passa um acidente na TV, ninguém mais presta. Por quê? De tanto que acontece. Se a gente for ficar o dia todo atrás de acidente, precisamos botar uma equipe de jornalistas na rua só para cobrir acidentes aqui em Matão. E eu estou falando de Matão porque é aqui que nós estamos. Ah, mas tem zero... É aqui que nós estamos. Araraquara tem bastante? Tem. Proporcionalmente, Matão tem mais.
Então, alguém precisa fazer alguma coisa. Aí falam assim, eu estou falando desse assunto porque só nesta semana umas 4 ou 5 pessoas vieram falar comigo, na maioria das vezes quando eu estou lá no centro, né, fico ali batendo papo com o pessoal e pegando algumas opiniões, falando sobre... Vieram falar desse cruzamento da São Lourenço com a Santo Antônio. Vamos lá. Lá tem semáforo, Adalberto? Adalberto, acho que tá na... Estou acompanhando o Facebook porque o pessoal já está se manifestando, tá manifestando por aqui, Roberto. Santo Antônio com São Lourenço, tem semáforo, Adalberto? Tem. Tem faixa, Felipe? Com certeza. Ô, Esteves, Santo Antônio com... tem lombada? O Esteves está indo para o... Ah, está indo para o outro lado. Isso. Não tem lombada, mas vamos lá. Lombada não é sinalização de trânsito. Primeiro, lombada não é sinalização de trânsito, né? Ela serve como controladora de velocidade, só isso. Tem faixa. Ah, está meio apagada, mas tem. Tem semáforo para todos os lados. Tem. Aí já cai por terra aquele que fala assim, ah, mas semáforo que controla só uma via não vale nada. Se ele não vale nada, o outro também não vale. Se tem semáforo e tem sinalização, o que está faltando nesse local? O que está faltando, nós estamos falando agora da São Lourenço com a Santo Antônio. Na sua opinião, o que está faltando nesse local para que os acidentes diminuam? Nesse cruzamento aí, ó, o que está faltando? É fácil saber. Ou você põe um cara com um laço lá, né, e todo mundo que passa no vermelho, você laça e multa, né? Gente, não tem o que fazer nesse cruzamento, a não ser o motorista. Os agentes de trânsito não tem o que fazer. Aliás, teria sim, né? Né, pelo menos esporadicamente, né, Soares, Marcos, do trânsito. Bota uma viatura de trânsito, faz umas multinhas aí, mexe no bolso desse povo. Ah, e para porque rapidinho. É impossível a reportagem ver tanto carro no sinal vermelho, né? Todo mundo vê passar no vermelho. Eu acho que tem que... O duro é que Matão tem pouco agente de trânsito, né? Tem pouco agente de trânsito. Então não dá para se fazer... agora, o que o pessoal está falando aí, Adalberto? Tem participação aí no Face? Tem sim, Beto. O pessoal está se manifestando através do facebook.com/tvmatão. A Lia Espósio. Falta de respeito dos motoristas. Tinha que ter câmera para filmar e aplicar a multa para sentir no bolso. Também tem aqui o Jean Ferreira. Muitos dos acidentes são claramente por motoristas que não param no amarelo e muitas vezes passam no vermelho. Perigo, inclusive, para os pedestres. Também tem aqui a Maria Helena Marques. Bom dia, que Deus abençoe todos vocês. Sabe por que tanto acidente? A imprudência de muitos que não respeitam a sinalização. Ela mora no Santa Rosa. Tem também a Marinei Alves Gregório. O trânsito de Matão é complicado mesmo, devido a alguns motoristas que não dão seta, passam no sinal vermelho. Enfim, tem de tudo um pouco, tem que tomar muito cuidado no trânsito de Matão. Tem também aqui, deixa eu ver quem mais aqui, Beto, o pessoal também mandando bom dia aqui, acompanhando o jornal. Aderbal Dias, tem motoristas que não dá passagem para o SAMU e Matão, o trânsito é complicado, imagina a situação. E daqui a pouco a gente vai passar mais informações. Tem alguns relatos aqui também, viu, Beto? Manda ver, Felipe. Bom, a Aldete fala que os motoristas estão correndo muito, não respeitam, também não aprendem nada na autoescola. O Basileu Pinheiro acabou falando que nos semáforos o pessoal não respeita a sinalização, avançam no sinal vermelho mesmo antes de abrir. Teve um relato aqui de um ouvinte nosso, vou até exibir a foto que ele mandou aqui pra gente. Ele falou assim, acho que falta fiscalização. Porque começa assim, o motorista, o motociclista passa uma vez e não dá nada. Passa de novo e nada. Acostuma até ocasionar um acidente. Em algumas cidades em que há câmeras no semáforo, tem tantos acidentes. Perdi meu carro em um acidente na São Lourenço. Olha a foto, Beto. Na São Lourenço com a 28 no último dia 31 de maio. O motorista passou no vermelho. O sinal estava aberto aí para o nosso ouvinte que acabou mandando a mensagem. E o outro rapaz acabou passando no vermelho, cruzando a frente dele. E ele ainda acaba falando que as leis são falhas, uso o carro para trabalhar, minha única fonte de renda, e até agora a seguradora do motorista não se manifestou. E ele acaba perguntando, né? Eu fico como?
O Nelson Ferreira participando também com a gente, ele falou: infelizmente, enquanto não se mexer no bolso dessas pessoas, ninguém toma consciência. Acho que deve colocar câmeras, semáforos, começando com os de maior incidência de acidentes. Entre outras participações aqui também, Beto. É, tem uma ideia aqui que eu gostei. Eu acho que vai resolver o problema lá. Vai resolver o problema da Santo Antônio com a São Lourenço. Tirar a ponte. Tira a ponte, cerca aquele cruzamento ali. É o único jeito. É o único jeito. O companheiro tá tão... O Nelsinho também falou que tá faltando câmera. Onde tem câmera e multa, né, Nelsinho Antoniozzi? Né? Nosso grande amigo. É, também não tem, né? Você vai em Araraquara, por exemplo, se você passar ali na 36, na expressa, no semáforo vermelho, você é multado. Então, não tem como. Aí o pessoal fala... Visite Araraquara e tome uma multa. Eu tô louco pra ouvir esses comentários aqui em Matão. Visite Matão e tome uma multa. Só que você vai estar numa cidade mais tranquila no trânsito. Você pode ter certeza. A prefeitura tem planos aí, vai colocar aí, tem lombofaixa, tem semáforo inteligente, tem um monte de coisa aí pra colocar. Você pode ter certeza, Dalberto. Vai ter reclamação. Vai começar os jornalistas de redes sociais. Vai lá. Matão virou uma fábrica de multa. Tem que ser mesmo. Quem é multado é porque tá errado. Eu já fui multado. Eu já fui multado aqui em Matão. Porque eu não tinha área azul. Tava errado. Paguei a multa. Quando tinha radar aqui, eu fui pego acima da velocidade. Paguei a multa. Todo mundo tá sujeito a pagar uma multa. Todo mundo tá sujeito. Mas nem por isso eu posso falar que é fábrica de multa. Não é, não. Se tomou multa... Se o radar da rodovia pega você em excesso, você tomou multa, quem que tá errado? É o radar? Não. Quem que tá errado? A polícia? Não. Em hipótese alguma, a polícia tá errada. Pô, mas o cara põe o radar aqui e fica 100 metros longe, e daí? E daí? Ninguém tá vendo o que você tá fazendo, mas o radar tá. Né? O radar tá. Pessoal mandando opinião aqui também, ó. Vamos ver com o Nelsinho aqui. Não entendo a ausência de radares fotográficos nas vias de Matão. Isso é comum em muita cidade. É, estamos esperando aí que vai ter, viu, Nelsinho? Grande abraço, meu amigo aqui. Bom dia. Estava nesse semáforo da Santo Antônio, a semana anterior. O semáforo abriu para mim e passou um caminhão. Pois é. Se você entra, o que acontece? Teu carro hoje estaria daquele jeito, né? E o caminhão ia te pegar. Roberto, a Elisângela mandou aqui pra gente que os acidentes acontecem por falta de atenção, pressa, sai em cima da hora, falta de respeito do condutor. Infelizmente, na autoescola ensina o cidadão, mas o ser humano se acha às vezes que tem o respeito e é por isso que ela acha que existem os acidentes. E também ela ressalta: tirar o celular da mão do condutor também. Muitas vezes a gente vê isso no trânsito, a pessoa segurando o trânsito numa via que exige um pouco mais de velocidade, segurando a passagem porque está prestando atenção no celular. É, com certeza. Olha, Beto, o Fabiano aqui também, o Fabiano e a Ana Martins Silva, eles comentam aqui a saída das empresas, das grandes empresas no final da tarde, por volta de 5 horas da tarde, o pessoal sai que nem louco e não respeita, principalmente os semáforos que são chamados de inteligentes. Então, aí que tá a questão, né? A pessoa que sofre acidente no trajeto do serviço para casa tem todos os direitos dela, né? Eu tô falando de acidente. Então, se a pessoa sofre um acidente de moto indo para o trabalho ou saindo do trabalho, tem todos os direitos que a lei permite. Mas, tem um mas aí, né? Mas, vírgula... deveriam ver também em que condições o acidente aconteceu. Se você acidentou, está trabalhando, o INSS vai cobrir ali. A empresa cobre 15 dias, depois tem o INSS e tal. Se você quebra uma perna, quebra um braço e tal, para você ficar em casa, você que tem. Mas e a condição dos acidentes? E se você se envolveu no acidente porque passou no vermelho? E se você se envolveu no acidente porque você está em excesso de velocidade? E se você se envolveu no acidente porque você estava bêbado? E se você se envolveu em acidente por um erro seu? Mesmo assim vai receber. O seguro já é mais, né? O seguro, se o cara cometer um erro aí, o seguro não paga. Falando, não, amigo, o erro é teu. Você vai ter que pagar.
Isso está em um monte de cláusula de seguro. Seguro se o cara for pego embriagado, embriagado, excesso de velocidade, não paga, não. Vocês viram do cara que morreu lá, o Ricasso lá, que morreu com uma Mercedes batendo a 180 por hora. O seguro falou, não, não tem seguro de vida dele. E ele tinha feito seguro de milhões. A família não recebeu nada. Entrou na justiça, perdeu, entrou outra vez, perdeu e vai perder sempre, porque o cara estava 180 por hora. E não estava numa pista de corrida. Se tivesse na pista de corrida, tudo bem. Mas não. Então, mais algum recado aí para a gente já tocar para frente aqui, Adalberto? Ah, não, Beto, os recados você acabou falando uma parte, eu também, aqui pelo Facebook. Tem bastante participação aqui no WhatsApp, viu, Beto? É, o povo gosta de participar, né? É isso que a gente gosta, é você participando. Manda aí, Felipe. O Cardinael acaba falando que tem algumas esquinas que a posição do semáforo está errada. É, Cardinal, pode até mandar pra gente aqui qual a esquina que você acha que está errada. Defina pra gente, isso, né? Participando também aqui, a Joana falou muita pressa dos motoristas. A maioria não quer perder 30 segundos no semáforo, mas preferem perder a vida ou tirar a vida de alguém. Não dá pra confiar, o que falta é consciência dos motoristas. A Karina Helena do Nascimento, do Jardim Santa Rosa. Ela fala, olha, pra falar a verdade, aqui em Matão está dando medo de dirigir cada dia mais feio. Esses dias eu parei no semáforo amarelo, o cara de moto veio, quase bateu no meu carro atrás, tirou uma fina e ainda me xingou como se eu estivesse errada, porque parei no semáforo. Tem cabimento? Falta de respeito. O Bandelli falou, infelizmente as autoridades terão que colocar mata-burro. Maria Luísa Moutinho, isso é falta de amor ao próximo. Participando aqui também com a gente, o Robertson de Oliveira manda um bom dia a todos e fala que um dos maiores problemas que ele vê é a grande falta de paciência por parte dos condutores. Dá até medo andar nas avenidas Baldã e São Lourenço. No meu ver, a conscientização por parte dos condutores e fiscalização urgente. Mais pessoas participando, a Maria de Fátima do Jardim Itália acaba falando que isso é falta de responsabilidade dos motoristas. Não respeitam a sinalização e nem os pedestres. Outro dia, quase um me atropelou. Entre outras participações aqui, Beto, são muitas mesmo, a gente não vai conseguir trazer todas agora, mas você pode continuar participando que daqui a pouco a gente traz mais participações. É, daqui a pouco a gente vai dar mais um pitaco aí. Sabe sobre que eu lembrei, Beto, isso daí. Rapidinho, que você tem mais informações aí no jornal. Daquela senhora, se você se recorda também, que ela trabalha aqui no Benassi e ela tem que atravessar todos os dias a Avenida Baldã. Ah, o Esteves já presenciou, você já presenciou, eu também. A dificuldade que ela tem de atravessar a Avenida Baldã, porque os veículos vêm em alta velocidade. Sim, e quando chove a dificuldade é dupla, né? Por quê? É, primeiro, o pessoal tem que passar um canteiro de grama. Sim. Tudo molhado. Né? Eu até falei com o mineiro, faz uma passarela, mineiro, faz um calço, né? Pra passar, vamos ver se agora eles fazem. Né? Não tem faixa de pedestre nesse trecho aqui. O pessoal passa muito. Você vai. É fácil, vai no canteiro central aqui em frente, você vai ver aquele caminho. Sim. Que fica ali. Por quê? Passa muita gente. Não é uma ou outra pessoa que passa, passa muita gente por ali. É muita gente. Então é. Gente, para sair à tarde aqui, quando sai funcionários das empresas, das grandes empresas, a gente, para sair à tarde com o carro aqui da rádio, às vezes espera 5, 10 minutos. Tanto que é o movimento. É normal? Claro que é normal. O que não é normal é algumas pessoas que andam em excesso de velocidade. Mas é difícil atravessar a Baldã. É muito difícil, né? Não tem sinal de pedestre, só para pedestre, não tem. Tem um semáforo lá que segura o fluxo lá para andar as outras vias aí, mas não tem um semáforo de pedestre. É. Só tem em frente às empresas, né? E não tem nem semáforo, só tem a lombofaixa lá que todo mundo respeita, né? A pessoa pôs o pé na lombofaixa aí, o pessoal para, tal. Alguns passam, né? Mas a grande maioria, graças a Deus, para. Mas bem lembrado, viu, Adalberto? Bem lembrado. Vai, continua participando com a gente aqui, 753. Para construir ou reformar a casa dos seus sonhos, você precisa mais do que um profissional. Você precisa de um ótimo especialista. Transformar bruto em uma joia lapidada, uma boa obra de arte, hein? A LS Marmoraria e Porcelanato tem os artistas que você precisa no seu projeto residencial, comercial, industrial. Ó, lá tem bancadas, como você está vendo nas imagens, lavatórios, pias com estilo e personalização dos projetos realizados, a LS Marmoraria e Porcelanato. Lá você pode falar com o Eduardo e com a Melina, além de 100% de satisfação
garantida. Você ganha novos amigos, eles são gente muito boa, né? LS Marmoraria e Porcelanato fica na Avenida Sidmir José de Paula Souza, 390, Jardim Alcides Bernardo, em Dobrada. Ligue agora mesmo. Fone Zap 993976912 ou 993585858. Atendimento em toda a nossa região. Aliás, eu vou precisar do pessoal lá. Vou dar uma passadinha lá na Marmoraria, depois você vai lá, porque eu tenho que pôr umas pedras lá em casa. Então eu vou passar lá, conversar com o pessoal. Faça o mesmo, viu? Pode ligar lá, ó. 993976912 ou 993585858. Você pode falar lá com nossos amigos, com o Eduardo ou com a Melina. O atendimento é fantástico e o resultado de tudo nem se fala. Muito bom. Agora, 7h55. Saúde não espera. Contrate já seu H Saúde com carência zero. Carência zero para consultas e exames simples em todos os planos. Precisou? Já pode usar. H Saúde só cresce. Unidades em Matão, Araraquara, Américo, Itápolis e Tabatinga. Contrate agora 0800 041 6595. Carência zero H Saúde. Porque saúde não espera. H Saúde. ANS 41649, dígito 5. Agora são 7 horas e 56 minutos, confirmando 7h56. Bom dia, você está no Jornal das Saudades FM, através do rádio 90,9, através da TVM, canal digital 14.1. Dando continuidade no que aconteceu no setor policial agora de Araraquara e da região, Carlos Alberto Baldassari tem as informações. Bom dia, Balda. Olá, bom dia mais uma vez. Vamos agora com as notícias da polícia nas últimas horas em Araraquara e também na nossa região. A madrugada foi tranquila, frio em Araraquara, 15 graus durante a madrugada, e isso parece que espantou a marginalidade. Apenas duas ocorrências, briga de casal, violência doméstica, foram elaboradas no plantão de Araraquara. Nós tivemos violência doméstica, também briga de casal, lá na cidade de Taquaritinga, uma captura de procurado, homem devia para a justiça em Ibitinga, um acidente de moto no centro de São Carlos. Ontem, moto, carro, claro, motociclista levou a pior, suspeita de fratura em uma das pernas, captura de procurado, homem devia também para a justiça em Ibaté, furto em residência em Américo Brasilense, ali no bairro São Judas, e também uma violência doméstica, briga de casal em Américo Brasilense. Aqui em Araraquara, nós tivemos ontem dois homens detidos, presos por tráfico no Jardim Paraíso, maconha, crack, cocaína, R$219, um caderno com a contabilidade e também dois celulares. E tivemos ainda um homem aqui no centro da cidade, na Praça da Matriz. Ele disse à polícia que ele foi abordado por dois marginais que estavam com faca e levaram dele o celular e outros objetos. A vítima, 33 anos de idade. E um fato que vem chamando a atenção é a morte de um araraquarense que aconteceu durante a madrugada aqui na Santa Casa de Araraquara. E ele estava internado aqui já há 10 dias. Ele veio do hospital de Capivari. E antes de Capivari, ele estava internado no hospital de Hortolândia, onde, segundo consta, ele estaria trabalhando e foi duramente agredido por desconhecidos. A pessoa que socorreu esse rapaz disse à polícia que viu ele caído, é um amigo. E o interessante desta ocorrência, que vai ser investigada pela polícia, é que o celular desse rapaz que socorreu e também o da vítima desapareceram. Não tem BO de agressão pela delegacia de Hortolândia, não tem BO de agressão feito pelo hospital de Capivari, e até então ele estava internado aqui em Araraquara, tratando aí da condição física, e aqui também não tinha boletim de ocorrência. Tem agora, porque ele entrou em óbito, e a polícia vai investigar o caso.
São as informações da Polícia Araraquara e região para você que acompanha o Jornal das Saudades FM. Tenham todos um bom dia e uma ótima quinta-feira. Para você também, Balde, até amanhã com mais informações da nossa região. Agora são 8 horas em ponto. 8 em ponto, bom dia. Vamos saber o que aconteceu nas estradas e também nas rodovias da nossa região com Ronaldo Camargo. Bom dia. Muito bom dia, meus amigos que estão acompanhando o Jornal das Saudades. Um acidente entre dois caminhões na rodovia Marechal Cândido Rondon, a SP-300. Em Lins, deixou um dos motoristas com ferimentos graves. Isso aconteceu ontem, por volta das 10 horas da manhã. O caminhão em que estava o motorista bateu na traseira de outro veículo grande, aliás, de grande porte, enquanto trafegava no sentido à Promissão, aqui no interior do estado. O motorista que sofreu ferimentos foi levado para o atendimento médico na Santa Casa de Lins. O condutor do outro caminhão envolvido no acidente não se feriu. Uma das faixas da rodovia foi interditada para a remoção dos veículos envolvidos neste acidente. A polícia acredita nas primeiras informações prestadas no boletim de ocorrência de que o caminhão, por estar chovendo, acabou não conseguindo frear a tempo e a lentidão do outro caminhão à frente é que ocasionou esta batida. É claro que agora a polícia entra com investigação para saber as causas deste acidente. Aí no Jornal da Saudade mesmo, me lembro muitas vezes em que nós trouxemos informações dessas colisões traseiras, ônibus em caminhões, caminhões com caminhões, veículos, se vocês se lembrarem, a cidade de Borborema, por exemplo, nós tivemos aquele acidente gravíssimo com um empresário no final de semana com a sua caminhonete Hilux acabando batendo na traseira de um caminhão e perdendo a vida, né? Quantos acidentes já aconteceram desta forma? E aí você pergunta, limite de velocidade para veículos leves e para os caminhões que andam abaixo do limite para uma pista simples ou dupla? Esse comentário já foi feito aí por vocês mesmo do Jornal da Saudade. Ronaldo Camargo, informações das rodovias para o Jornal da Saudade, edição desta quinta-feira. Amanhã, sextou. Esperamos um pouco mais de tranquilidade. Não registramos o acidente da Washington Luiz, aquele capotamento, que vocês devem ter feito o complemento destas informações. E a gente volta com informações amanhã. Bom dia a todos e até amanhã. Bom dia a você também, Ronaldo, até amanhã. E agora uma notícia importante aí para você que trabalhou com carteira assinada no ano base de 2021 e recebeu até 2 salários mínimos. Você tem direito ao PIS. E é um salário mínimo. Se você trabalhou durante todo o ano de 2021 com carteira assinada e recebeu até 2 salários mínimos, você tem direito a um salário, tá? E o Ministério do Trabalho e Emprego paga hoje, quinta-feira, o penúltimo lote do abono salarial PIS/PASEP do ano base 2021. Serão beneficiados 4,28 milhões de trabalhadores, que terão direito a receber um total de 4,3 bilhões. Neste mês, recebe os benefícios os empregados no setor privado, nascidos em setembro e outubro, e os servidores públicos com o número do PIS/PASEP, melhor, do PASEP, terminado em 6 ou 7. Com alteração no valor do salário mínimo em maio, o valor do abono a ser recebido varia de R$ 110 a R$ 1.320, dependendo da quantidade de meses trabalhados durante o ano base de 2021. Se você trabalhou um mês, você vai receber R$ 110. Se você trabalhou os 12 meses, o ano inteiro, no ano de 2021 e ganhou até 2 salários mínimos, você tem direito a R$ 1.320. A consulta do valor do abono salarial e a data do pagamento pode ser feita pelo aplicativo Carteira de Trabalho Digital ou pelo portal gov.br. Muita atenção, hein? Muita gente esquece de pegar esse dinheiro importante, um dinheirinho muito bom na sua conta. Se você tem direito ao PIS,
Tá? Então, esta oportunidade de você se direcionar até a Caixa, quem é o PIS, né? Até a Caixa Econômica Federal para receber o seu dinheiro, ou se você é do PASEP, se é funcionário público, vai até o Banco do Brasil, tá certo? Agora são 8 horas e 5 minutos, 8 horas e 5 minutos, tem mais informação para você, e dessa vez é sobre os preços dos aluguéis, que pode cair mais ainda. Essa é a terceira queda consecutiva do IGPM, que indica os preços dos aluguéis. Conta de luz, conta de telefone, e a gente tem uma matéria importante feita pelo repórter Henrique Carmo, que vai passar essas informações para você. Acompanhe. O Índice Geral de Preços Mercado, o IGPM, utilizado como base para preços de conta de energia, telefone e aluguel, apresentou a terceira queda consecutiva neste ano. A chamada deflação foi anunciada pelo governo com base no índice calculado mensalmente pela Fundação Getúlio Vargas. O IGPM caiu 1,95% na primeira prévia de junho, informou a FGV. A previsão de queda reflete em uma possível redução das contas pagas pelo trabalhador brasileiro, com destaque para o aluguel. Em abril, a queda havia sido de 0,95%. Já no mês passado, a queda da previsão do índice foi de 1,84%. Dentre os três componentes do IGPM, o recuo mais significativo foi o do índice de preços ao produtor amplo, que registrou queda de 2,74%. Este índice mede a variação de preços de produtos agropecuários e industriais nas transações interempresariais, ou seja, antes da comercialização ao consumidor final. De janeiro até maio, este índice acumulou queda de 2,58%. Já no acumulado de 12 meses, a queda foi maior, de 4,47%. Isso pode refletir também no preço dos alimentos para o consumidor brasileiro. De Brasília, Henrique Carmo. Obrigado, Henrique Carmo. A gente espera, né? Inflação baixando, baixando, a gente espera que chegue no nosso bolso também. Pelo que tudo indica, pode chegar, né? Pode chegar. Outlet dos estofados Prolar Móveis. Olha, continua, hein? Prolar Móveis, um super outlet dos estofados. Todo o setor de estofados com super modelos, tamanhos, estilos, cores e com novas coleções exclusivas. Lindíssimo, né? Para você que tá acompanhando com a imagem. Vamos lá, ó. Tudo a pronta entrega com condições super facilitadas. Estofados Living por apenas R$ 199 mensais. Estofado 3 e 2 lugares por apenas R$ 199 mensais. Poltronas por apenas R$ 349. Nós estamos falando aqui de qualidade, gente. Estofados 2 metros e 90, retrátil e reclinável por apenas R$ 429 mensais. Aproveite, hein? Conheça a nova coleção de estofados e tendências de cores. Outono e inverno que está sensacional. Outlet dos estofados Prolar Móveis. O lugar certo para você adquirir o seu estofado. Prolar Móveis, sempre valorizando seus sonhos. São Lourenço 2060. Anote aí o telefone. 3382-6042. Eu disse Prolar Móveis. Saudade. Fale com a Prefeitura de Matão através da ouvidoria. É um novo serviço para que a população apresente suas demandas de maneira fácil e diretamente ao setor responsável. Por exemplo, pedidos de reparos de iluminação pública, roçagem, limpeza, buracos nas ruas e outros. Veja como é fácil utilizar a ouvidoria. Pessoalmente na rua Oreste Bozelli, 1165, no centro. Através do telefone 3383-3125, pelo site, por e-mail, ou ainda pelo celular, através do aplicativo e-Ouve. É muito importante que todos os dados sejam preenchidos, principalmente o e-mail, pois é através dele que você faz o acompanhamento e recebe informações sobre a solicitação. Fique tranquilo, o sistema é seguro e seus dados estão protegidos. Prefeitura de Matão. Agora 8:08, daqui a pouquinho, daqui 30 segundinhos, o Luiz Esteves vai entrar aí. Ele está direto lá no Renascer. Daqui a pouquinho o assunto vai ser isso. O frio tá chegando aí, hein? Tá chegando aí, essa frente fria vai ser.
Platinum Odontologia, Dr. Renato Correia. Para tudo que você está fazendo. Se você já sentiu-se inseguro aí, na hora de sorrir, na hora de falar, mastigar, se já pensou em substituir os seus dentes perdidos ou trocar a sua conhecida dentadura, agora é hora de você realizar o seu sonho, hein? A clínica do Dr. Renato Correia agora é Platinum Odontologia e preparou especialmente para você um mês de implante dentário. Olha só, hein? Um mês dedicado para devolver o seu sorriso e a qualidade de vida que você merece. Entre em contato hoje mesmo pelo telefone, WhatsApp 3389-3737. Platinum Odontologia fica na rua Ruth Toledo Malzone, 116, Nova Matão. Agende seu horário com o Dr. Renato Correia pelo telefone 3389-3737, que é o WhatsApp também. Ou vá direto na clínica, na rua Ruth Toledo Malzone, 116, bairro Nova Matão. Uma jogada nasce nos pés de um craque. Sua habilidade genial cria ângulos imprevistos. Depois dele, outros repetem seu toque. Mas esse brilho único ninguém repete, porque ele já nasce rei. E assim, a tradição se cria, propondo combinações que surpreendem até as supostas leis da matéria. Quem tem esse toque genial encontra os caminhos do inesperado. Nessa arena da vida, joga-se no aparentemente impossível. Joga-se com a alma, com habilidades construídas por quem tem paixão. Quando esse time entra em campo, cada pessoa da torcida se torna também um jogador. E cada jogador faz de sua arte um capítulo de uma história que não termina. Porque traz sempre os melhores resultados. Porque sempre expande fronteiras. Porque sabe que sua emoção faz vibrar muitos corações. Quem vê essas cores, quem veste esse leão, sabe que essa história tem força. Angu, essa camisa tem peso. Oito e onze. O pessoal continua participando aqui em relação a acidentes de trânsito. Já nós vamos voltar nesse assunto, tá? Pode continuar mandando seus recados aqui. Pessoal, tem gente aqui cobrando ciclista, gente. É, nós vamos cobrar também. Luiz Esteves está lá com o João Paulo Gonçalves, assistente social e técnico do projeto Renascer, para bater um papo aí, né? Baixa temperatura, já tá esfriando, mas vai esfriar mais ainda, né? Como que ficam as pessoas em situação de rua, hein? Esse é o assunto aí do Luiz Esteves, direto lá do Renascer. Chega mais, Esteves. Bem, estamos aqui no Renascer com o João Paulo Gonçalves, assistente técnico e responsável, né? Técnico aqui pelo Renascer, já com essa preocupação, né, João? Frio chegando, temperaturas aí caindo e a previsão de que caia ainda mais e a preocupação do Renascer com as pessoas em situação de rua nesse tempo mais frio, né? É, exatamente. Nós estamos trabalhando desde a semana passada, né? Para estar trabalhando com esse novo formato, para que a gente atenda esse público, né? Intensificando a abordagem social, né? Para que a gente consiga direcionar aos nossos serviços, ou seja, o Renascer ou o Albergue. Intensificando também os horários de atendimento, né? Para que a gente consiga dar um conforto, acolher essas pessoas e até mesmo direcionar, né, se for necessário. João, tem uns locais estratégicos, né, que vocês percorrem para fazer essa busca? Então, na verdade, a equipe de abordagem tem uns horários específicos, das 7 às 9 da manhã e depois retorna das 14 às 16 horas e depois das 18 às 22. Esses lugares são os territórios mais vulneráveis, né, que se encontram essas pessoas em situação de rua. Tem mapeados já esses locais? Sim, é Praça Central, Rodoviária, Praça da Santa Cruz e até mesmo outros locais, né, que a gente acha que encontra realmente esse público, né? Normalmente, quais são os horários que vocês fazem essas buscas, né? Então, na verdade, a nossa equipe fica à disposição 24 horas. Se caso alguém deparar com pessoas em situação de rua, pode entrar em contato, né, aqui diretamente no Renascer, para que a gente consiga estar indo até lá, estar dando todo esse apoio e até mesmo estar acolhendo essa pessoa.
Sempre lembrando que essa pessoa ela tem o direito de recusar ou não. E existem casos em que há recusa, né? Exatamente. O nosso trabalho é voluntário. A gente não pode forçar, né, para que essa pessoa venha até o nosso serviço, acesse o nosso serviço. Mas a gente tenta, de uma forma mais humanizada, com amor, tentar conversar para que a gente consiga restabelecer um vínculo para que ele venha, né? Para que ele não fique em situação de rua, até mesmo por baixa temperatura, e venha acontecer coisas pior, né? Agora, João, aí vocês trazem essa pessoa para cá e qual é o tipo de atendimento que ele tem aqui? Então, na verdade, na triagem, já passa pela psicóloga, né? Onde vai fazer toda uma entrevista com essa pessoa e até mesmo vai passar pela equipe, né? Multidisciplinar. Inclusive comigo, assistente social, para a gente fazer um levantamento, ver qual a necessidade dessa pessoa e tentar depois destinar ela, né? Agora, o frio preocupa porque o inverno promete, né? Todos os anos é assim, né? Mas o frio nem começou ainda, né? O inverno oficialmente, mas já está fazendo frio. Para esse final de semana, temperaturas aí previstas para baixo de 6 graus, 7 graus e com sensação de menos ainda. Agora, para quem, né, tem condições de ter um agasalho, já é difícil, porque é uma situação adversa. Agora, a gente imagina quem está aí na rua, né, sem um agasalho, deve sofrer, né? Mais ainda, né? É, exatamente. Por isso que a gente tem pensado bastante, né, nessa realidade desse público, que eles acabam sofrendo muito com isso, né? Anteriormente, nós tivemos várias campanhas aí do agasalho, campanha do frio aí, para que a gente esteja preparado para esse momento. Inclusive, nós estamos finalizando ali um quarto, né, com camas de alvenaria, né, que isso só vai favorecer essa população, né, para que tenha um conforto, para que tenha um lugar para dormir, para comer, para tomar banho, enfim, né, todas as possibilidades possíveis aqui para a gente conseguir depois dar um conforto melhor, uma dignidade, na verdade, né, uma autonomia desse ser humano. Nessa abordagem, vocês chegam a levar cobertores, agasalhos ou não? Então, na verdade, não, a gente tenta sensibilizar... Venha para cá. Isso. A maioria dos casos, a gente tem tido bastante êxito, né? As pessoas têm aceitado bastante, tá vindo, né, acessar o nosso serviço. É muito difícil ter essa recusa. Agora, se caso a pessoa não aceita, a gente tenta intervir de outra forma. João, qual é a capacidade hoje para vocês receberem as pessoas aqui? Então, de acordo com o nosso plano de trabalho... Nós conseguimos acolher até 40 acolhidos, né? Mas nesse caso, se ultrapassa desses 40, a gente tem outras estratégias. Ou seja, saco de dormir, ou tentar ampliar o espaço lá no albergue também. Mas de qualquer forma, a gente não deixa de acolher essas pessoas que estão em situação de rua e ainda mais nesse momento de baixa temperatura. Hoje, quantos acolhidos estão aqui? Atualmente, 31 acolhidos. Desses 31, 22 são da cidade de Matão. Não, a rigor, então, vagas são 9, é isso? Isso, exatamente. Mas pode ultrapassar por conta do frio, aí vocês têm esses planos alternativos aí. Isso, a gente já tem pensado nessa possibilidade, né, de ter uma baixa temperatura e até mesmo estar colhendo lá no albergue, intensificando o horário de atendimento lá e aqui também. Se caso a pessoa precisar, pode estar vindo até o nosso serviço, ou mesmo na hora da abordagem a gente está encaminhando essas pessoas. João, você falou que tem um telefone que a pessoa está passando por aí e vira uma pessoa que esteja em situação de rua e com frio, né? Para qual telefone ela liga? Pode estar entrando em contato no 3504-1711 e até mesmo está vindo até o local. É Rua José Artimonte, 1834, Bom Retiro. Qualquer horário? Qualquer horário, 24 horas. Então, o serviço que está sendo prestado aí pelo Projeto Renascer de Matão, principalmente agora aí com a iminência, né, desses dias mais frios que estão chegando por aí. Beto e Adalberto, tem alguma dúvida, alguma questão para colocar aqui para o João? Está à disposição. Felipe, tem aí? Sim, uma pergunta de um ouvinte. Quantas pessoas o Projeto Renascer hoje consegue atender ao total, ô João? Então, na verdade, o nosso plano de trabalho são para 40 pessoas. Já chegou o momento, que nem em baixa temperatura, da gente estender um pouco mais, de acolher 60, 70. Então, a gente não tem uma estimativa assim de pessoas, né, que a gente consegue acolher no limite mínimo, né? Mas o nosso plano de trabalho, que a gente consegue fazer um bom atendimento, a qualidade do nosso serviço, até 40 pessoas.
acolhidos, né? Mas já chegou a extrapolar, já. Já, o ano passado, chegamos o 65... No frio? Exatamente, isso, no frio. No inverno. Um exemplo, se vocês já estiverem com as 40 pessoas já sendo atendidas pelo projeto, chegar mais pessoas que precisam ser atendidas, obviamente vocês não vão recusar o atendimento, né? Não, a gente está pensando nessa estratégia, né? Até mesmo está colhendo aqui no Renascer e no albergue também, porque no albergue também tem um espaço muito amplo para que a gente consiga colher essas pessoas. E até mesmo pensando em outra possibilidade, nós também temos saco de dormir. Se caso esgotar todas as camas, não tiver lugar, a gente também tem um saco de dormir. E o tempo de permanência? Então, as pessoas que são de fora, a gente estipula um prazo de 15 dias. Agora, as pessoas que são de Matão, a gente estipula um máximo de 3 meses. Não é que essa pessoa vai ficar 3 meses aqui no Renascer, mas sim até a gente tentar destinar. Ou seja, encaminhar para o mercado de trabalho, restabelecer o vínculo familiar, ou encaminhar para a comunidade terapêutica devido ao uso abusivo de álcool e outras drogas. Enfim, né? Tem várias outras possibilidades aí para a gente pensar durante esses 3 meses. Qual que é o percentual de reinserção dessas pessoas no convívio social, no mercado de trabalho? Então, de acordo com o nosso levantamento, a gente tem encaminhado bastante assim, pessoas para trabalhar em construção civil, para trabalhar até mesmo... Jardinagem, eu já vi. Isso, também. Então, hoje o nosso público é muito diversificado, né? Então, a gente consegue direcionar bastante. Estamos numa parceria muito forte com a Citrosuco também, né? Então, a colheita de laranja tem crescido bastante, essa demanda. E onde a gente tem acolhido e automaticamente direcionado esse público. Esse é o propósito mesmo, né? Do projeto, né? Exatamente. A gente tem que trabalhar esse resgate familiar e até mesmo trabalhar essa possibilidade, né? De autonomia. E enfim, né? Para que a pessoa pelo menos tenha um pouco de dignidade e voltar para o seu vínculo familiar. Legal, mais alguma dúvida? Não, eu acho que... Da força-tarefa do Renascer para o inverno que está chegando aí, né? Eu acho que ficou bem explicado, viu, Esteves? Bem explicado, sim. Obrigado aí pelas informações. Abraço aí ao João Paulo e a todas as pessoas que fazem parte aí do Renascer. Grande abraço, Esteves. Gostaria de agradecer ao nosso secretário Enio, ao nosso presidente Camila Dardano e a todos envolvidos aqui no projeto Renascer. Hoje o Renascer se torna referência, né? Porque várias cidades vieram aqui visitar o nosso projeto e até mesmo tem coisas boas vindo por aí. Tá certo. Renascer que vem realizando um belo trabalho aqui em Matão. Obrigado pelas informações, Luiz Esteves, que volta já, já. Assim que a informação... Legal. ...por chegando. Abraço, Esteves. Agora 8 horas e 21 minutos, o Savegnago sabe que você quer as melhores ofertas a semana inteira, né? Que gosta de um açougue, que aquela carne com garantia, com procedência, né? O Savegnago sabe que pagar barato nos produtos básicos é fundamental para todo mundo e que grandes promoções em bebidas fazem parte aí, né? E fazem toda a diferença. Mas hoje é quinta da carne. Opa! Hoje tem coxão mole. No Saviganha, só R$ 31,90. Costela suína resfriada, pururuca, quilo R$ 15,80. Tem bife maturata, peça inteira. É ancho? Ancho? Ancho. Ancho. O bife ancho, maturata, peça inteira, R$ 38,90. Tem coxa e sobrecoxa com osso congelada seara, R$ 7,45 apenas. Baixou o preço do frango outra vez, hein? Paleta bovina sem osso, quilo R$ 25,80. No cartão Savegnago, R$ 23,80. Costela bovina minga, quilo R$ 19,80. Filé de tilápia congelado, seara, 600 gramas, R$ 29,90. No cartão Savegnago, R$ 2,00 mais barato, R$ 27,90. Tem bisteca suína congelada, quilo R$ 14,90. Muito mais para você no Savegnago. Tem tudo do jeito que você gosta. Por quê? Savegnago entende você, né? Tem ofertas quinta barata, ofertas sensacionais em carne, bovinas, peixes e muito mais. Dê uma passadinha por lá do Savegnago. A rede forte do interior. A Mil Materiais para Construção. Tudo para a sua construção, do básico ao acabamento. Ferragem armada à pronta entrega. Materiais elétricos, hidráulicos, louças sanitárias, gabinetes de cozinha e banheiro e muito mais. A Mil Materiais para Construção. 8h23, vão para a roça, vão para a roça, atacadinho da roça. Todo dia, tudo fresquinho para você e sua família.
comprar uma bananinha maçã lá. Aliás, tem uma pera lá que eu nunca tinha experimentado. É uma pera vermelha, rapaz. Boa, Adalberto, comeu comigo. Boa, né, Adalberto? Boa, que delícia. Eita, pera boa, viu? Você encontra lá no Atacadinho da Roça. Tem frutas, verduras, legumes, tudo selecionado. Simplesmente o melhor para você. Além de ser tudo gostoso, tem ingredientes especiais, viu? O carinho da família Atacadinho da Roça em atender você. Atacadinho da Roça, pertinho de você, dentro do seu coração. Fica na Baldan 2088, aqui no bairro Benassi. O telefone, anote aí para você fazer os seus pedidos. Diz que entregas, viu? 99601-1173 ou 99791-3850. Atacadinho da Roça, lá tem queijo também. Tem queijo fresco, tem queijo curado, tem queijo mineiro, tem tudo que você precisa lá. Atacadinho da Roça, aguarda você. 8h24, eu quero falar para você agora que quer valorizar a sua casa. Você sabe que hoje o alumínio, ele dura o resto da vida, dura a vida toda, né? Quem tem a solução certa em janelas, portas, fechar algum espaço de alumínio, um box de alumínio, é o Silvio Esquadrias. Soluções personalizadas em esquadrias de alumínio. Fabricação de portas, janelas e portões de alumínio sob medida. Silvio Esquadrias, agregue qualidade e elegância à sua obra. Pagamento em até 18 vezes nos cartões ou financiamento em até 60 meses. Fica na São Paulo, 1775, atrás da Ventilar. Entre em contato pelos telefones 3382-5601 ou 99726-0170 e agenda uma visita. O pessoal vai lá. Vai lá e tem ideias fantásticas para você valorizar ainda mais a sua casa. Silvio Esquadrias. Invista sua propaganda no rádio. Invista sua propaganda no rádio. O rádio é um meio que melhor se adapta às novas tecnologias e costumes. Ele está na internet, nas redes sociais, em ações de ruas e em eventos de diferentes segmentos. O rádio está junto com o ouvinte o tempo todo. Tempo todo. Saudades. Saudades FM. A verdadeira vitrine para o seu negócio. 8h26, tem informação aí, Adalberto? Tenho sim, Beto. Você lembra do Mais Médico? Opa! É, ele está de volta, viu? Por 353 votos favoráveis e 58 contrários, a Câmara dos Deputados aprovou ontem, quarta-feira, a medida provisória que muda o programa Mais Médico. Isso mesmo. A novidade, Beto, é que agora a prioridade para médicos formados no Brasil. Os médicos formados no Brasil têm prioridade em participar do Mais Médico. Depois, é claro, será aberto também para o intercâmbio, para médicos de outros países. É o que vai permitir a nova legislação. O que muda também é que a nova legislação vai permitir que os médicos intercambistas possam participar do programa por 4 anos sem necessidade de revalidação. Antigamente era só 3, tinha que revalidar novamente. Bem, foi aprovado na Câmara dos Deputados, agora o texto vai para o Senado e tem que ser aprovado até o dia 1º de agosto para não perder a validade. Tá certo, obrigado, Adalberto. Prepara uma informação aí, Felipe. Daqui a pouquinho vem o Felipe com mais informações. Saúde não espera. Você já tem um plano H-Saúde? Não tem? Ó, o plano H-Saúde tem promoção de carência zero. Ou seja, fechou o plano ali, você já pode usar, tá bom? Carência zero H-Saúde. Fique tranquilo, viu? Se você precisar, já pode usar em consultas, em exames simples, todas as modalidades do plano. A H-Saúde tem unidade Matão, Araraquara, Américo Brasiliense, Itápolis, Tabatinga. É o plano que mais cresce em toda a nossa região. Cada vez que fala do H-Saúde, aumenta uma cidade. Beleza, né? Ligue agora e contrate o seu plano com carência zero H-Saúde. 0800-041-6595. Vou repetir, 0800-041-6595. E mais um detalhe, hein? A entrada de visitas para pacientes H-Saúde no Hospital Carlos Fernando Malzone mudou. Agora é pela recepção do Bloco A, na Avenida 7 de Setembro, com horário ampliado das 12 às 18 horas. Mais conforto, né? Mais eficiência. H-Saúde é assim. Cuida bem, cuida mais. Saudades. Vamos juntos combater o mosquito que transmite a dengue. Não deixe água parada. Coloque areia nos vasos de plantas.
Mantenha bem fechados tonéis e caixas d'água. Retire água de pneus e mantenha garrafas de boca para baixo. A dengue mata, mas atitudes simples fazem a diferença. Prefeitura de Matão. Trabalho, orgulho e desenvolvimento. E a gente se diverte, viu? Como é que é, Adalberto? O Mauro Cunha participando com a gente através do Facebook, ele fala, Adalberto, ainda bem que o Felipe disse ontem que seria só uma garoinha hoje, hein? Agora eu quero que ele me mostre onde eu disse que ia ser só uma garoinha, hein? É uma previsão, né? Não é? Não, mas não disse que ia ser só uma garoinha, não. Falei que ia ser chuva mesmo. Tava previsto chuva pra ontem, pra hoje. Hoje, tá a partir chovendo da noite... aí, aqui tá chovendo. Hoje, a partir da noite, o tempo já começa a limpar, mas em instantes teremos mais informações sobre o tempo. Por enquanto tá limpando calçada, rua, tá, né? Tá limpando, carro, tudo. Tem informação aí, Felipe? Bom, a Câmara dos Deputados aprovou ontem, quarta-feira, o projeto de lei que tipifica discriminação contra políticos, autoridades públicas e seus familiares. Foram 252 votos contra 163 negativos. A votação ocorreu após a aprovação de caráter de urgência da pauta, que agora segue para análise do Senado. Esse projeto de lei estipula que deverá haver punição quando um político ou autoridades forem discriminados por serem réus em processo judicial em andamento, ou quando ainda for possível recorrer à acusação na ação. Além dos políticos e autoridades, estão inclusos como beneficiários do projeto de lei os familiares e eventuais colaboradores associados a eles. As penas, segundo o texto, devem variar entre 2 a 4 anos de prisão, além de multas. O projeto não destaca manifestações públicas feitas contra políticos nas redes sociais, pública ou anonimamente. Apenas um artigo foi removido do texto final pelo relator Cláudio Cajado, o que versava sobre injúria, por injúria sofrida, Beto. Tá certo aí, gente. Cuidado, não vamos discriminar eles, não. Tá bom? Agora não pode mais, hein? Pode mais. Dá processo. Dá processo. O amor está no ar, Baltinho. O amor está no ar. A Sorema traz a banda Som das Máquinas, que vai deixar o clima perfeito para os casais. No próximo dia 16 de junho, amanhã. Amanhã, 16 de junho, no Salão Social do Clube. Ó, o Lelo vai estar no comando do buffet. Sorteio de brindes. Tem a plataforma 360, irá registrar aí a sua presença, né? Do seu amor, dos seus amigos. E vai ter também, ó, você pode participar com os patrocinadores. Paris Motel, Paneteria Le Cook, Restaurante Dot, H Store Malve, Açaí, Açaí Pod, Elise Stanway English House, tem que dobrar minhas línguas aqui hoje, hein? R$1,99 da Buscada e o Sim Comércio. Ó, sócio R$50, não sócio R$90, buffet incluso nos custos e bebidas à parte. Corra já, hein? Pode reservar a sua mesa. Reserve a sua mesa, compre já os seus ingressos no Departamento Social da Sorema. Ingressos limitados. E aí, gente? Vamos lá? É amanhã. Baile na Sorema. Legal, hein? Som é o máquinas. Amor. O amor está. A banda é legal, viu, Beto? Muito. Som das Máquinas. Vale a pena. Som das Máquinas. Vale a pena. Vale a pena. É, vale a pena. Ó, daqui a pouquinho o assunto nosso vai ser dengue aqui, mas antes eu quero falar pra você. Prepara o Serginho aí já. Deixa o Serginho na boca da botija aí, que daqui a pouquinho a gente vai com economia em dia de hoje aqui. O Serginho vai falar aí do Minha Casa Minha Vida, que vai atingir outras classes aí, vai ser muito bom, inclusive aqui para Matão, segundo o Serginho, tá bom? E vamos falar sobre dengue daqui a pouco também, que o caso Matão só tá, só tá subindo. Você que é sócio da Associação dos Aposentados, conheça e utilize o salão de beleza que funciona na sede da entidade. São vários serviços com preços especiais, além de cortes, tratamentos, coloração, escova, manicure, pedicure, outros procedimentos. Agora também tem o Botox Capilar. Botox Capilar. Agende o atendimento pelo 3394-1344. Associação dos Aposentados, a melhor vantagem na melhor idade. Faça parte você também. E é claro, você não precisa ser aposentado, hein? Qualquer pessoa pode se associar. Ligue lá, 3394-1344 e informe-se.
Economia em Dia. Economia em Dia. Com Sérgio Oliveira. Bom dia, Serginho. Bom dia. O governo federal anunciou essa semana que vai estender no início de julho o programa Minha Casa Minha Vida para a classe média. A ideia é que após o início de governo, em que as ações estavam voltadas para as classes de menor renda, seja agora ampliado também para a classe média. Com isso, o programa que hoje atende renda familiar de até R$ 8 mil, seja estendido para R$ 12 mil. E, nesse caso, vai contemplar imóveis com valor de avaliação de até R$ 500 mil. No cenário atual, com as taxas de juros elevadas, o mercado da construção civil vê a iniciativa com muito otimismo. O maior desafio é até onde que o Fundo de Garantia terá lastro para bancar o programa. O Conselho Curador diz que isso é possível. Outra novidade também é que os valores de renda e financiamento eles seriam nivelados para todas as regiões do país. No programa atual, existe variação de acordo com a região e a população da cidade. Como a gente sabe, né, Dércio? A construção civil é o segmento que dá resposta mais rápida na geração de emprego e renda. Primeiro, porque exige uma mão de obra menos qualificada. E também pela diversificação de produtos e serviços que abrange, tendo aí uma ligação direta com os três setores da economia: indústria, comércio e prestação de serviços. Agora, olhando para Matão, a medida também é muito bem-vinda, se a gente considerar que grande parcela dos trabalhadores, principalmente do setor industrial, se encaixam nessa faixa de renda e hoje são penalizados na hora do financiamento habitacional, arcando com taxas de juros muito maiores do que as que o programa proporciona. O Economia Dia de hoje fica por aqui. Bom dia a todos. Bom dia para você também, Serginho. Até na próxima semana com mais dica da economia aqui no Jornal da Saudades FM. Agora são 8 horas e 37 minutos, 8h37. Nós estamos recebendo aqui em nossos estúdios o Jonatas Custódio, que é gerente de Vigilância e Saúde do município de Matão. Vamos falar um pouquinho de dengue. Começou a chover, pinta agora o frio, está chegando o frio. Será que ainda continua os casos de dengue em Matão? O trabalho vai ser realizado ainda mesmo nesse período? É sobre isso que a gente vai conversar com ele e também a respeito de escorpiões no município de Matão. Essa história de escorpiões, gente, a gente percebe que acompanha sempre o noticiário também da região, não é só em Matão, não. Toda a região tem aumentado o número de escorpiões também. A gente quer saber como que está sendo realizado o trabalho aqui em Matão. Jonatas, bom dia, muito obrigado por aceitar o convite e participar do jornal com a gente. Imagina, bom dia. Começar falando um pouco sobre os casos de dengue agora no nosso mês de junho. Em junho a gente teve 107 notificações. Dessas 107 notificações a gente teve 34 positivos. Comparando com o mês de maio, que a gente teve 276 casos positivos e 408 descartados, então a gente começou a observar que nesse começo de junho nossos casos já diminuiu. Sendo que os primeiros casos de junho ainda eles são do mês de maio, porque se assim que a pessoa é contaminada, ela demora uma semana para apresentar os sintomas, então os meus casos da primeira semana de junho é sinal que a pessoa foi contaminada ainda no mês de maio. Então a nossa transmissão tá diminuindo devido a esse tempo, ao inverno, mas a gente não pode bobear, porque hoje está chovendo. Então, mesmo com o inverno, com a chuva, ele vai demorar mais para se reproduzir, mas ele vai se reproduzir. Então, a gente precisa tentar acabar com essa transmissão agora no inverno para que os casos retornem só em 2024. Bom, o trabalho não para, né? O trabalho tem que acontecer o ano inteirinho. É uma guerra contra o mosquito, que voltou aí já há muitos anos. E como você falou, acho que ainda existe nesse período, quando você está cometido pela doença e tem que fazer o exame, demora para vir o exame, que não depende da gente, ou a gente consegue fazer o exame por aqui hoje?
Hoje a gente consegue fazer aqui pelo município. A Secretaria de Saúde, junto com a Vigilância Epidemiológica, equipou as 16 unidades de saúde. Todas as nossas unidades de saúde têm NS1, IgG e IgM. O que é o NS1? É o teste que ele faz a detecção da dengue do primeiro ao terceiro dia de sintomas. E o IgG e IgM a partir do sexto dia. A gente tem uma janela do quarto e o quinto dia. No quarto e quinto dia de sintomas, não tem teste que a gente consegue realizar para saber se a pessoa está com dengue. A gente precisa esperar ela chegar no sexto dia para fazer os exames. Mas caso a pessoa apresente alguns sintomas nos primeiros dias, do primeiro ao terceiro e do sexto até o vigésimo, trigésimo dia, a gente tem teste na rede para estar realizando. Eu acho que fica difícil, Jonathan, principalmente nesse período que nós estamos, confundir aí a dengue com o resfriado forte, que a gente percebeu que tem aumentado muito nesse período agora, as pessoas procurando até o pronto-socorro do município com sintomas de gripe. Essa dor de cabeça, dor nos olhos, dor no corpo, acaba confundindo um pouco, né? Sim, por isso que a gente pede para a população. Tá com algum sintoma que acha que pode ser dengue, que possa ser resfriado, procure primeiro a unidade de saúde. Lá a gente tem profissionais capacitados, ele vai passar pela triagem da enfermagem, onde ela vai fazer a avaliação. Não, pelos sintomas pode ser dengue, pelos sintomas é um resfriado. Ó, o que o senhor tem não é dengue, a gente vai descartar, já faz o teste na hora e fala, ó, é descartado, não é dengue. Vamos tratar o senhor, buscar, saber o que é um resfriado, vamos tratar por resfriado, mas procure a unidade de saúde, não precisa estar indo no pronto-socorro, às vezes a gente vai estar sobrecarregando o pronto-socorro, às vezes para um resfriado, sendo que a gente tem 16 unidades que estão equipadas para receber a população. Tá, então o recado é importante, tá? Primeiro procure aí o posto mais próximo da sua casa, vai verificar se você está com dengue ou se você está realmente com sintomas de gripe. Vai ser medicado, com certeza, e para dengue, já sabe, aquele medicamento que todos os médicos passam e bastante líquido, o pessoal sempre fala, né, bastante líquido nesse período. Agora eu gostaria que você falasse desses casos de dengue, nós temos no município mais de 1000 casos, e esses casos são de janeiro até agora, que são registrados mais de 1000 casos. Tá? Qual o trabalho que está sendo realizado em Matão, se vai continuar esse trabalho, e no caso nosso do município, quais foram os bairros que mais foram encontrados aí o mosquitinho da dengue ou a larva que vai virar um mosquito e transmitir a dengue? Os bairros que a gente mais teve casos de dengue foi Monte Carlo, com 106 casos, São Lourenço do Turvo, com 93 casos, Nova Cidade, com 80 casos, Imperador, com 59 e Centro, com 48. Os outros bairros, foi tudo abaixo de 30 casos, mas os que chamou mais atenção esse ano foi o Monte Carlo. Monte Carlo e Nova Cidade, que são dois bairros próximos. Se somar os dois bairros, a gente tem quase 200 casos só naquele perímetro. As ações do controle de vetores, elas vão continuar. A gente vai agora continuar com as nossas ações educativas, nossos mutirões de limpeza. A gente vai continuar intensificando a vistoria nos imóveis fechados e abandonados, que é de extrema importância. Às vezes tem uma casa que está abandonada e a gente pede para a população estar ajudando a gente, ligando no controle de vetores, falar, aqui na minha rua tem uma casa que está abandonada, faz meses que ela está fechada. Porque até a gente passar na rua e a gente fazer essa detecção dessa casa que ela está fechada, às vezes ela já está com criador e já está se proliferando. Então a gente pede, liga no controle de vetores, faz a denúncia, fala, aqui na minha rua tem uma casa assim, tem como vocês irem dar uma olhada? Eles foram viajar faz 20 dias, eu vou abandonado, a gente entra em contato com tributos, a gente descobre quem que é o proprietário, a gente pede para ele estar abrindo a casa, a gente faz essa fiscalização no imóvel. Esse trabalho é importante, sendo realizado durante todo o ano, para que não aconteça, infelizmente, como aconteceu com a nossa cidade vizinha de Itacoaritinga, que teve um surto de dengue e depois até com óbitos. Então esse trabalho é importante, mas também com a participação da comunidade. A comunidade tem que participar junto com vocês, que é do setor de vetores, de vigilância aqui do município. Esse trabalho que você falou agora, esse combate continua
durante todo o tempo, mesmo nesse período agora que vem chegando frio, acaba caindo um pouco os casos de dengue. Acho que o mosquito, eu não tenho esse conhecimento, mas o mosquito agora, o que, que acontece com ele? Por que, que cai esse caso de dengue nesse período de frio, Jonas? O mosquito, ele não tem resistência ao frio. Então, com baixas temperaturas, ele não consegue se proliferar. A gente pode observar que em cidades que o frio é intenso, a gente não escuta falar de tantos casos de dengue. A gente pega o sul. O sul não é tão comum a gente falar, o sul teve epidemia de dengue, por causa das baixas temperaturas. O mosquito, ele se prolifera mais no calor. No inverno ele não consegue. Então é a hora da gente aproveitar agora o inverno e combater ele, né? É a hora, o inverno é a hora. Tá certo. Olha, mudando agora para escorpião. Você sabe que tem aumentado muito nos últimos anos, tá? O pessoal tem procurado vocês, a gente tem conhecimento disso, tá? Sobre os casos de escorpião que estão aparecendo nas residências. Qual que é o trabalho que está sendo realizado pelo setor de vigilância? Esse ano a gente teve um aumento significativo realmente das denúncias de escorpião devido à chuva. Com esse aumento da chuva, os escorpiões eles estão saindo da rede de esgoto e muitas casas falam, apareceu na minha cozinha, por causa da rede de esgoto. A gente pede para estar entrando em contato lá com o controle de vetores, a gente sempre vai estar pedindo para uma equipe estar indo até o local fazer essa vistoria no imóvel. Porque às vezes a gente acha que o nosso imóvel tá limpo, não tem madeira, mas não é só madeira, tijolo. A gente precisa tomar cuidado com a nossa caixa de esgoto. Às vezes a pessoa esquece dessa caixa de esgoto, do ralo. Cuidado simples de noite, deixar esse ralo tampado, colocando um pano. Esse ano a gente realizou a captura de mais de 300 escorpiões no cemitério. A gente está fazendo uma ação cada 15 dias, uma vez por mês, a gente está fazendo uma ação noturna no nosso cemitério municipal. Como a gente tem a lanterna de luz negra, é mais fácil a gente estar capturando. Então, a gente fez 4 ações já esse ano, e somando essas ações, a gente já conseguiu eliminar, acredito, uns 300 escorpiões que tava no cemitério. Então, é que a captura do escorpião, ela é mais fácil no noturno, porque é mais fácil de a gente achar. Quando a gente bate a luz na calçada mesmo, você consegue ver o escorpião andando de longe, porque ele brilha. Então, essa ação a gente tá fazendo no cemitério, pra gente diminuir esses casos dos bairros próximos, que a gente sabe que, infelizmente, os bairros vizinhos do cemitério vai ter uma incidência maior de escorpião, infelizmente é pelo cemitério. De todos os municípios, Araraquara, Matão, Taquaritinga, todos os bairros que é próximo do cemitério tem um índice maior de escorpião. Jonas, todo mundo pergunta, o pessoal que sempre liga aqui no departamento de jornalismo, a população, porque a gente sabe que tem um escorpião. Aí pergunta, por que não tem nada para combater, não tem um veneno para combater o escorpião, está sempre aparecendo escorpião e dá aquela sensação que ninguém faz nada. Existe um inseticida no mercado para o combate do escorpião, mas ele não é autorizado pelo Ministério da Saúde. Existe, tem nessas casas de agrotóxico, muitas pessoas conseguem comprar, mas é o dano que ele tem, ele é muito forte. Então, passar um inseticida desse no quintal não vai estar fazendo, não é só prejudicial ao escorpião, é ao seu cachorro, ao seu gato, ao seu passarinho, a qualquer animal. Então, pelo Ministério da Saúde, qual que é o método de captura do escorpião? É captura. Porque com a captura do escorpião, é o próprio escorpião que gera o soro. Então, se a gente matar todos os escorpiões, o município está autorizado a usar o uso de inseticida. Vão matar todos os escorpiões. E o soro? Como a gente vai poder ter o soro para a própria picada do escorpião? Então, a gente depende do escorpião para extrair o soro dele, que é o nosso antídoto. Nesse caso, você falou que arrecadou e conseguiu capturar, melhor não, arrecadou, capturar 300 escorpiões no cemitério de Matão. Esses escorpiões é encaminhado para o... Sim, todos os escorpiões que a gente captura no município de Matão, tanto do cemitério, das residências, a gente envia toda semana para Araraquara, no Pinheirinho, que o Pinheirinho tem um contrato com o Butantã. Então ele recebe da região inteira. Todos os escorpiões
e é enviado lá para o Butantan para poder extrair o soro. Depois que é extraído o soro, nosso hospital, por ser um hospital sentinela que faz a aplicação do soro, ele recebe esse soro. Nós recebemos uns dias atrás, Jonatas, um vídeo onde um escorpião estava parado, paralisado. Então muitas pessoas veem que ele não se mexe, ele está parado e vai colocar a mão. Aí acaba sendo ferroado. Qual que é a informação que você poderia passar agora para os ouvintes, para a dona de casa, principalmente, que está ali vivendo no dia a dia, acaba encontrando o bichinho, o que, que a gente deve fazer? Não mexer nele, matar o escorpião, separar, como cuidar para chamar a vigilância sanitária? Sempre que a gente achar um escorpião na nossa residência, jamais coloque a mão no escorpião. Às vezes a gente acha que ele está morto, está parado. Nosso método de captura é com uma pinça. É uma pinça de uns 30 centímetros, onde a gente vai, pega pelo rabo e coloca em um recipiente. Na residência, método seguro. Caso a pessoa fale, eu não vou deixar esse escorpião aqui, eu vou retirar ele. Precisa de uma pinça. Uma pinça longa, ou esse pegador de macarrão, que tem uns 15, 20 centímetros. Você pega ele, você vai pegar ele pelo rabo e colocar em um pote. Ah, eu não consigo fazer isso. O que, que eu vou fazer? Mata. Vai matar com chinelo? Não. Não vai ficar com chinelo. Pega um calçado que se tenha firmeza e mate ele. Não é o correto. Porém, não dá às vezes para a pessoa esperar uma hora a gente chegar até lá e o escorpião tá aqui na cozinha. E uma hora ela vai perder esse escorpião dentro de casa. Então esse cuidado, mas jamais entre em contato com o escorpião com as próprias mãos. Ah, eu tenho um palitinho de sushi. Você consegue pegar o escorpião? Porque vai ter uma certa distância, você vai pegar ele pelo rabo e vai colocar em um potinho de maionese ou alguma coisa. Aí não tem perigo. Porque nessa distância não vai ter perigo, você está pegando ele pelo rabo, então não tem perigo. Bom, tomar muito cuidado. Beto, alguma dúvida referente à questão de dengue e também escorpiões? Não, acho que não, né? Eu acho que tanto dengue quanto escorpião tem que ter a participação de todos. Quanto ao escorpião, cuidado, né? Cuidado muito se você mora em local que costuma aparecer escorpião. A lanterninha de luz negra é baratinha, a lanterninha, né? Não é caro, não. Qualquer um pode ter, né? Você localiza o escorpião com muita facilidade, né? Eu tenho a mim, faço caça de escorpião dia sim, dia não na chácara para ter muito cuidado. É preciso, né, Jonatas, a colaboração de todos, tanto na dengue como no combate ao escorpião, né, Jonatas? É de extrema importância, tanto para a dengue quanto com o escorpião e principalmente para o escorpião. O que a gente precisa sempre manter no nosso quintal em ordem? Resto de construção. Esse é o grande vilão. Às vezes a gente recebe a denúncia, vai lá, a gente olha no quintal, o escorpião está vindo do próprio quintal do morador, que ele fala, ah, mas é só um restinho de tijolo. Pra gente é um restinho de tijolo, pro escorpião é a moradia dele. É a moradia dele, né? É a moradia dele. Bem, eu acho que tá muito bem explicado, viu, Jonatas? Obrigado mais uma vez pela gentileza de estar com a gente aqui no Jornal da Saudades FM. E mais uma vez vamos falar para você que tá em casa nos acompanhando, faça a sua parte, tá? A vigilância tá fazendo a dela, é importante que você faça a sua parte. Um bom dia, obrigado pela presença, Jonatas. Bom dia, obrigado. Agora são 8 horas e 52 minutos. Você está ouvindo o Jornal da Saudades FM, integrando o maior canal de informação em Matão. Transmissão simultânea no seu rádio em 90,9. Ouça e assista em tempo real. Saudadesfm.com.br, no aplicativo Saudades e pela TVM no canal digital 14.1. 14.1. A TV de Matão. Jornal da Saudades FM, credibilidade e inovação. Agora 8h52, quer reduzir seus custos de energia elétrica? Preste atenção, hein? A FGM Energia Solar tem um inversor adequado para você. Residência, comércio, indústria, imóveis rurais. Olha, o preço é acessível e a garantia de produção de energia passa aí de 25 anos. Agende seu horário por telefone ou zap 16 99154-5003. Eles vão até você. É mais comodidade, né? Mais tranquilidade também e a certeza de um melhor atendimento. Parceiros financeiros que financiam
com juros, com as melhores taxas do mercado, com carência de até 120 dias para você começar a pagar, hein? Comece a economizar desde o financiamento. As parcelas ficam menor do que a sua conta de luz, tenha certeza disso. Achou os juros altos? Então, uma pequena entrada, você pode parcelar em 12 vezes no cartão sem juros. Isso mesmo, sem juros. Somente aquela pequena taxa de 2,27 da administração do cartão. FGM Energia Solar. João Pessoa, 1595, na Vila Santa Cruz, aqui em Matão. E-mail fgmenergiasolar@gmail.com. Vou repetir o telefone, o zap para você. 99154-5003. A Farmagente está bem pertinho de você. A Farmagente é completa. Remédio popular, genérico, setor de cosméticos e higiene pessoal. E tem o principal, a atenção e o carinho das meninas Michelle e Carol. Farmagente, cuidar bem de você é o nosso compromisso. Aceita os cartões Vidalink, Valicard e Golden Pharma. Farmagente, carinho, atendimento personalizado e respeito a você. Loja 1 na 15 de novembro, em frente ao antigo boliche. Loja 2, Avenida Mastro Pietro, esquina com a 15 de novembro, com estacionamento próprio. C&C Parafusos, telhas e ferragens em geral, tudo o que sua obra precisa em um só lugar. Materiais em aço para serralheria, corte e dobra de chapas, perfis para estruturas metálicas e metalão. A C&C tem telhas metálicas, sanduíche, sabe aquela que tem as roupazinhas no meio para não esquentar o ambiente, com manta. Tudo para cobertura, fabricação própria e pronta entrega, viu? Agora, a C&C também tem ferragens armadas, olha que beleza, hein? Faça um orçamento, tem dois telefones aqui que você pode entrar em contato. 3394-2610 ou 99793-4478. C&C Parafusos, telhas e ferragens em geral. Onde fica? Na Enzo Castellani, 2544, no Jardim do Bosque. Dá uma passadinha por lá, viu? Você vai gostar, tem muita coisa para a sua obra. Tem muita coisa para a sua construção na C&C Parafuso. Laboratório São Francisco. Confiança e credibilidade em diagnósticos laboratoriais. Tem como política da qualidade prover soluções cada vez mais completas e integradas para a gestão da saúde e o bem-estar das pessoas, prezando pela qualidade no atendimento e com a mais avançada tecnologia e gestão laboratorial, garantindo melhor e mais seguro serviço em análises clínicas. Laboratório São Francisco. Excelência em diagnósticos laboratoriais. Para 8h56, o lugar mais completo para deixar o seu carro em dia é na Trocar Auto Center. Sob a direção do André Bigudo, Zé Renato. Olha, evite dor de cabeça, viu? Leve para quem é especialista. Grande promoção na troca de óleo e filtro. Faça hoje mesmo o seu agendamento. Garanta o menor custo-benefício para você. Trabalhando também com serviços de alinhamento, balanceamento, suspensão, freios, escapamentos e mecânica automotiva completa. Tem um sistema leve trás também, viu? Condições especiais para você que disser que ouviu aqui no Jornal da Saudade FM. Deixa o pessoal dar o preço, pede o desconto. A hora que tiver tudo fechado, fala, ó, eu ouvi no Jornal da Saudade. E vai ter mais um desconto lá. Faça um orçamento e compare. A Trocar Auto Center garante o melhor preço. Qualidade incomparável. Trocar Auto Center, Rui Barbosa, 1674, bairro Santa Cruz, pertinho da Praça de Santa Cruz ali. Telefone é o 33825245. Trocar Auto Center. Felipe Maiani, informações aí, Felipe. Beto, vou trazer algumas participações das pessoas a respeito da sua pergunta no início do programa, né? Trânsito, vamos lá. Do trânsito. O Adenilson Escabelo mandou aqui pra gente que ontem ele acabou presenciando uma pessoa passando em cima da lombofaixa. Enquanto tinha pedestre atravessando, tinha um motorista avançando com o carro em cima da lombofaixa. Ressalta também que ninguém para no sinal vermelho e ressalta a importância de começar a multar. Tem muitas pessoas também que utilizam moto ultrapassando pela direita. Esse é o relato do Adenilson Escabelo. O Cardinael falou assim, a informação passada pelo semáforo está chegando apenas para uma das mãos ao invés de chegar para as duas. Isso proporciona a invasão. Ele fala naqueles casos que o semáforo é posto somente em uma das vias.
participando aqui com a gente também através do nosso WhatsApp, falou a nossa ouvinte, a Renata, falou que está difícil no trânsito, tem motoristas insuportáveis, acabam não respeitando nada. A Elaine acabou ressaltando um ponto importante. Na frente das escolas também acontecem muitas coisas erradas referente ao trânsito, acaba sendo uma loucura, principalmente na hora de saída dos alunos, Beto. É, sem dúvida, as escolas é uma coisa meio que... Né, porque são dois horários de picos, né? Entrada e saída de alunos. Né, entrada e saída. Então é van, é carro chegando ali e tal. É, a Danilo Bordion teve vários problemas, já deu uma melhorada legal depois que o Departamento de Trânsito fez a inserção lá, então... Né, e isso também aconteceu na escola Henrique Morato, né, também outras escolas também receberam aí sinalização, lombofaixas, isso ajuda e muito. O Marcos aqui ainda ressalta, radar, Beto, precisamos de radar, tem que começar a multar, disse o Aderbal Dias. Enfim, é quase unânime, né, as pessoas falando a respeito do radar, começar a multar, e as pessoas, pelo que eu vejo aqui, Beto, enquanto não começar a mexer no bolso do motorista, vai continuar isso. Sem dúvida, sem dúvida. Tem que mexer no bolso do motorista mesmo, né? Tem que aplicar uma multinha ali. 8h59. Hiper Saúde, sorteio de domingo agora. Sorteio de domingo agora, dia 18. Título de capitalização Hiper Saúde, filantropia premiável. Está com uma premiação especial para o próximo sorteio, hein? R$10 apenas a cartela. Você concorre a uma Toro mais R$40 mil só no quarto prêmio. Gente, pensou você ganhar uma Toro e mais 40 pau? Sorteio no Super Giro, 50 prêmios de R$1.000. Lembrando, o Hiper Saúde é regional, por isso é mais fácil, né, para você ganhar. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo e terceiro, uma moto Honda em cada. No Super Giro, 50 prêmios de R$1.000. No quarto sorteio, uma Toro, mais R$40 mil, isso mesmo, uma Toro e R$40 mil. Quando você compra o título de capitalização Hiper Saúde, além de concorrer a todos esses prêmios, você está ajudando o Hospital do Amor, cedendo o direito de resgate. Repetindo, primeiro sorteio, 10 mil, segundo e terceiro, uma moto Honda em cada, no Super Giro, 50 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, uma Toro e R$40 mil. Compre já o seu. Você pode ser o próximo ganhador. Hiper Saúde, ajude e concorra. Viziac Materiais, tudo, mas tudo mesmo, tudo do básico, areia, tijolo, ferragem armada e madeiras, tudo no acabamento, pisos, porcelanatos, louças e metais. Viziac Materiais, Rua São Lourenço, 1990. 91, Adalberto Borges, tem informação, é, Adalberto? Tenho sim, Beto. Hoje, dia 15 de junho, é o Dia Mundial de Conscientização sobre a Violência contra a Pessoa Idosa. Segundo dados coletados pela Ouvidoria do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania, nos primeiros 5 meses de 2023, deste ano, através de denúncias do Disque 100, o Brasil contabilizou 37.441 casos de negligência, 19.987 de abandono, 129.501 de violência física, 120.351 de violência psicológica e 15.211 de violência financeira. Houve um aumento em todos eles comparados aos mesmos números do período do ano passado. A campanha reforça a conscientização sobre a violência contra a pessoa idosa e divulga o número 100 para denúncias. É o Disque 100, se você vê alguma pessoa idosa aí, né, passando por vexames, tá, ou sendo agredida, existe o Disque 100, é só você ligar no Disque 100 e fazer a denúncia. Então, essa campanha é hoje o dia, mas será estendida durante todo o mês de junho, tá, o Dia Mundial é hoje, mas a campanha de conscientização sobre a violência contra a pessoa idosa. Tá certo, 9h02, você falou de ultrapassagem em avenida, Felipe. É permitido ultrapassar pela direita em avenida somente quando o carro que estiver à sua frente der seta que vai entrar à esquerda. Como muita gente não usa seta, fica difícil, né? Fica difícil. É difícil, é outro problema. Outro problema, mas se você ultrapassar pela direita, você pode ser multado, perder 4 pontos na carteira, penalidade média. Média, mas que pode provocar acidente. Utilize o serviço do Salão de Beleza do Sindicato dos Comerciários.
Um espaço amplo e com equipe especializada que oferece atendimento para mulheres, para homens, com preços e promoções especiais. E agora com uma novidade, hein? A esfoliação corporal. Agende seu horário pelo telefone 3382-4286. Atendimento de terça a sexta, das 7 às 19 horas. Sabadão, das 7 às 13 horas. Fique sócio dos 5 comerciários e aproveite todos esses e outros benefícios oferecidos ao associado Sim Comerciários. Jornal da Saudade FM. Quero falar para você agora. Continua chovendo ainda, hein? Nossa senhora. Não era só uma garoa, Felipe? Continua chovendo. Não. É, que o pessoal fica atento aqui, fica atento. Você não pode errar nem previsão aqui, o pessoal cobra. Previsão, gente, previsão. Unimed Araraquara, campanha cartão virtual, hein? Agora o cliente Unimed Araraquara conta com um cartão virtual com todas as informações do seu plano. Na palma da mão. Com ele, tudo fica mais fácil, prático, rápido, seguro e contribui com o meio ambiente. Fica atento, hein? O uso do cartão virtual será obrigatório e já está disponível a todos os clientes. Baixe Unimed SP, clientes na sua loja de app ou acesse o cartão virtual, tá bom? Você tem aí essas duas oportunidades aí. Dúvidas? Você pode ligar no 0800 011 3244, que eles tiram qualquer dúvida, tá bom? Unimed Araraquara, aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. É, a gente falou, pediu o pessoal participar sobre o trânsito hoje, foram muitas participações, hein? Quantas participações tiveram aí no Face aí, Adalberto? Só pra gente ter uma ideia, Adalberto, aí. Teve várias aqui, viu? Várias? É, eu não consigo contar agora mesmo, porque entre as participações, muita gente desejando um bom dia pro jornal, para todos nós aqui, a gente retribui esse bom dia também, né? Mas eu tive aqui mais ou menos, Beto, mais de 20 participações aqui através do Facebook. Ah, certo. Aí o pessoal participou bastante também, né, Felipinho? Sim, Beto, muitas participações e também comentando outros assuntos, né? Referente também aos escorpiões, que nós estávamos falando agora há pouco. A Roseli Portolani, do Santa Marta, falou que ela já não sabe quanto escorpião ela acabou pegando na casa dela, na sala, no quarto, no banheiro. Parece até que apareceu até na cama. E na gaveta de roupas. Que perigo, hein? E acaba dando medo para a família inteira, né? É, legal, legal. Bom, vamos ao nosso giro final, mas antes eu quero falar para você, reprise Bela Saúde, hein? No programa Bela Saúde foi abordado o tema artrose com o Dr. Murilo Quarteiro. Ele que é médico ortopedista. Acompanhe a reprise do programa Bela Saúde após a reprise do Jornal da Saudades FM, no canal 14.1, TV aberta para toda a nossa região. É a TVM, né? Chegando até você. Não perca, não. Adalberto Borges, sua última informação de hoje, Adalberto. Roberto, antes da última informação, a dona Benedita Aparecida Gonçalves dos Santos, ela tem 58 anos de idade. Ela mora na rua Leão Pio de Freitas, 341, no bairro Alto, no fundo, na Casa dos Fundos. Uhum. Há 5 anos, Beto, ela teve um AVC, ficando com a parte direita do corpo paralisada. Ela está precisando de uma cama e um colchão de casal. Ela recebe o benefício do governo federal, paga aluguel, compra medicamentos e não sobra o dinheiro para a compra da cama, o que vai facilitar muito a vida dela nos movimentos. Uma cama de casal com colchão, completa. Isso. Eu queria ver com você a possibilidade da gente conseguir amanhã fazer essa campanha para ver se a gente consegue alguém que tenha uma cama aí, comprou uma cama nova, graças a Deus, e sobrou uma cama que está até atrapalhando aí na sua residência com colchão para fazer a doação para a dona Benedita Aparecida. A gente ganha hoje mesmo, hein? Pode entrar em contato com a gente aqui. Pode entrar no 3383-9090 e pode entrar em contato pelo nosso WhatsApp também. Entre em contato aqui. Você que tem uma cama de casal com colchão aí, ó. Tá, essa senhora está precisando. Entre em contato com a gente aqui. Beleza? Eu preciso também de uma porta de madeira. Você tem alguma porta usada em boas condições? Porta de 80 centímetros. Eu cumprimento, a gente dá uma... Né, porta de 80 centímetros, preciso de uma porta de madeira também. Então, um colchão, uma cama de casal com colchão, tá? Para essa pessoa que está precisando, e também uma porta de madeira de 80 centímetros, tá bom? Só a porta. Se você tiver aí, entre em contato com a gente aqui. Beleza? Vamos às últimas informações aí, Adalberto. E agora, a funerária Márcia Alemão informa os falecimentos desta manhã.
Funerária Márcia Alemão informa. O cemitério municipal de Matão informa até o momento um falecimento. Faleceu Carlos Alberto Hermida, 54 anos de idade. Seu corpo está sendo velado na sala 2 do cemitério municipal, com sepultamento logo mais às 10 horas e 30 minutos. Aos familiares e amigos, nossos sentimentos. Esta é minha última informação. Beto, desejo a todos um bom dia. Bom dia, Adalberto. 98, Felipe Maiani. Trazendo a sua última informação, Felipe. Então, Beto, tem uma frente fria que acaba mantendo a condição de instabilidade sobre o estado de São Paulo, causando muita nebulosidade, áreas de chuvas fracas a moderadas. Porém, a entrada de um sistema de alta pressão pós-frontal no decorrer da tarde diminui gradativamente a nebulosidade no interior paulista, a partir do oeste do estado, provocando um declínio acentuado na temperatura. Ou seja, a partir da tarde de hoje, nós teremos um sistema de alta pressão, né, uma massa de ar frio vindo do oeste aqui para o nosso interior paulista. A partir do finalzinho da tarde de hoje, nós vamos começar a ver um pouco mais de estabilidade e a partir de amanhã começa o frio para valer, ou melhor, a partir desta madrugada começa o frio para valer. A mínima para essa madrugada até o momento será de 12 graus, para este final de semana a mínima será de 8 graus. Essa é a previsão do tempo para Matão, segundo o IPMET, o Centro de Meteorologia de Bauru. Tá certo, Felipe, obrigado. Vamos embora também, né? Vamos embora, chegou a hora, 9 horas e 10 minutos. Voltamos amanhã, 7 da manhã, com mais um Jornal das Saudades FM. Beleza? Uma grande quinta-feira para você. Até amanhã. Tchau, tchau. Jornal das Saudades FM. Oferecimento. Savegnago, do jeito que você gosta. Sempre pelo menor preço. A gente entende você.